Senhoras e senhores, internautas, telespectadores, povo que nos visita nesta noite, boa noite. Solicito ao senhor secretário que proceda a chamada dos senhores vereadores. Vereador Abelardo. Presente. Vereadora Alessandra Lucchesi. Presente. Vereador Carlos Trigo. Presente. Vereador Carreira. Presente. Vereador Kula. Presente. Vereador Isaías Colino. Presente. Vereadora Jamila, presente. Vereador Sargento Laudo. Presente. Vereador Paulo Renato. Presente. Vereador Zé Fernandes. Presente. Vereadora Rosiello. Presente. Com a totalidade dos senhores vereadores presentes, havendo o número regimental, sob a proteção de Deus, declaro aberta a presente sessão. Está em votação a ata da última sessão ordinária. Os senhores vereadores foram de acordo e permaneçam como estão. Está aprovado pela unanimidade dos vereadores. Solicito ao secretário que proceda à leitura das correspondências recebidas. Da Prefeitura Municipal de Botucatu, para os vereadores Abelardo, Alessandra Lucchesi, Kula, Isaías Colino, Paulo Renato, Rosiello e Zé Fernandes. Assunto: respondendo os requerimentos número 667, 1.101, 1.200, 1.210 ao 1.214, 1.230 ao 1.232, 1.236, 1.258, 1.259 e 1.264 de 2019. Da Caixa Econômica Federal, para presidente e vereadores. Assunto: crédito de recursos financeiros, Orçamento Geral da União sob bloqueio para pavimentação asfáltica em Botucatu. Da Caixa Econômica Federal, para presidente e vereadores. Assunto: crédito de recursos financeiros, Orçamento Geral da União sob bloqueio para a implantação de reservatórios de amortecimento de cheias nos córregos Lava Pés, Água Fria, Cascata, Antártica e Tenente. Do Delegado Seccional de Polícia Civil de Botucatu, para o vereador Sargento Laudo, respondendo o requerimento número 1004 de 2019. Da Fundação para o Desenvolvimento da Educação do Estado de São Paulo, para vereadores Zé Fernandes e Jamila, respondendo o requerimento número 1061 de 2019. Do superintendente do Hospital das Clínicas de Botucatu, Unesp, para vereadora Rosiello, respondendo o requerimento número 1141 de 2019. Do deputado estadual Fernando Cury, para vereadora Rosiello, respondendo à moção número 186 de 2019. Da concessionária Rodovias do Tietê, para os vereadores Carlos Trigo, Isaías Colino, Paulo Renato, Sargento Laudo, Carreira e Zé Fernandes, respondendo os requerimentos números 951, 1072, 1090, 1132, 1159 e 1226 de 2019. Correspondências serão encaminhadas a quem de direito. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura dos projetos que deram entrada nesta casa. Projeto de lei número 0094 de 2019, de iniciativa do prefeito municipal, que altera o parágrafo único do artigo 3º da Lei Municipal número 6.048, de 2018, que dispõe sobre a instituição do programa Botucatu em Frente e dá providências correlatas. Projeto de Decreto Legislativo número 0012, 2019, de iniciativa da vereadora Rosiello,
que concede o título de cidadão botucatuense ao senhor Avelino Vieira Coelho, pelos relevantes serviços prestados ao município de Botucatu. Projeto encaminhado às comissões para que tome conhecimento e faça os pareceres. Solicito ao senhor secretário que anuncie os votos de pesar apresentados pelos senhores vereadores. Número 83, voto de pesar pelo falecimento da senhora Tereza Liberato de Oliveira, ocorrido em 6 de dezembro de 2019, aos 73 anos de idade. Voto de pesar está deferido por essa presidência e encaminhado a quem de direito. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura dos requerimentos que dependem de aprovação do plenário. Requerimento número 1302, de autoria do vereador Carlos Trigo, ao prefeito municipal, solicitando adotar medidas para permitir que os motoristas que trabalham no transporte individual, através de aplicativos, possam agilizar a regularização da situação cadastral no município e, assim, conseguirem recolher suas contribuições como microempreendedor individual. Questão de ordem, senhor presidente. Tenho a palavra pela ordem, vereador Isaías Colim. Senhor presidente, eu gostaria de assinar o requerimento 1302, de autoria do vereador Carlos Trigo, se ele autorizar. É regimental pedido de vossa excelência, consulto o autor da propositura, vereador Carlos Trigo. Autorizo o vereador e todos aqueles que queiram assinar o requerimento. Matéria está à disposição de todos, senhores vereadores. Número 1303, de autoria do vereador Carlos Trigo, ao prefeito municipal, solicitando instalar câmeras de monitoramento no estádio municipal João Roberto Pilan, Inca, proporcionando mais segurança no local. Número 1304, de autoria do vereador Paulo Renato, ao prefeito municipal, solicitando informar como estão as tratativas para a construção de um posto de saúde e uma escola no residencial Caimã, no distrito de Rubião Júnior, bem como se as obras estão em andamento ou paralisadas e, nesse caso, quais os motivos e previsão do retorno. Questão de ordem, presidente. Tem a palavra pela ordem, vereador Paulo Renato. Rapidamente, só pedir a vossa excelência, se pudesse ser feita a correção, na verdade, a explicação com relação à paralisação temporária dessas obras. Eu acho que não ficou bem explícito. Depois, se puder corrigir a emenda, eu agradeço. É regimental, presidente, a secretaria fará a correção. Questão de ordem, senhor presidente. Tem a palavra pela ordem, vereador José Escolino. Também gostaria de assinar o requerimento 1304. É regimental, consulta o autor da matéria, vereador Paulo Renato. Tem autorização, vereador José Escolino, e também os demais colegas. Matéria está à disposição de todos os senhores vereadores. Requerimento número 1305. De autoria dos vereadores Isaías Colino e Paulo Renato, ao prefeito municipal e secretário municipal de segurança, solicitando implantarem o projeto Cerca Virtual com monitoramento das entradas e pontos estratégicos da cidade. Número 1306, de autoria do vereador Zé Fernandes, ao secretário municipal de infraestrutura, solicitando realizar o recapeamento asfáltico da Rua General Júlio Marcondes Salgado, no trecho entre a Rua Doutor Costa Leite e a Rua Rodrigues do Lago. Número 1307, de autoria da vereadora Jamila, ao secretário municipal de infraestrutura, solicitando reformar e readequar a vaga de estacionamento reservada para pessoas com deficiência na Rua Azaleia, na altura do número 555. Número 1308, de autoria da vereadora Rosiello, ao presidente da Câmara Municipal, solicitando prorrogar por 180 dias o prazo de funcionamento para que a Comissão Temporária de Assuntos Relevantes
com a finalidade de acompanhar e contribuir no processo de construção e implantação do Conselho Municipal de Políticas sobre Drogas. Número 1309, de autoria do vereador Isaías Colino. Cristão Jorge, presente. Tem a palavra pela ordem, vereador Isaías Colino. Eu queria destacar o requerimento 1309. É regimental, presidência, será discutido no final do pequeno expediente. Requerimento número 1310, de autoria da vereadora Alessandra Lucchesi, ao presidente da Câmara Municipal, solicitando prorrogar por 90 dias o prazo de funcionamento para que a Comissão Temporária de Assuntos Relevantes, com a finalidade de proceder estudos no regimento interno da Câmara, consolidando as alterações procedidas e as que julgarem necessárias. Número 1311, de autoria da vereadora Rosiello, ao prefeito e secretário municipal de infraestrutura, solicitando encaminhar cópias de inteiro teor do processo de contratação da empresa que executou a construção de galerias pluviais na Avenida Doutor Jaguaribe, bem como diversas informações a respeito dessa obra. Número 1312, de autoria do vereador Sargento Laudo, ao Superintendente Regional da Caixa Econômica Federal de Bauru e Gerente-Geral da Caixa Econômica Federal em Botucatu, solicitando realizarem gestão no sentido de isentar os servidores públicos municipais de Botucatu do pagamento da tarifa de cheque especial para limites de crédito superiores a R$ 500. Número 1313, de autoria do vereador Kula, ao secretário municipal de infraestrutura, solicitando realizar o desbloqueio das garagens do imóvel localizado na rua Doutor José Barbosa de Barros, número 1381, no Jardim Paraíso, após a construção do guarda-reio. Número 1314, de autoria do vereador Abelardo, ao prefeito municipal e secretário municipal de infraestrutura, solicitando estudos para contratar mais fiscais de obra no município. Cristão Jorge, senhor presidente. Tem a palavra pela ordem, vereador Isaías Colino. Senhor presidente, eu gostaria de assinar o requerimento 1314 do vereador Abelardo, se ele permitir. É regimental, pedido de vossa excelência, consulta o autor da matéria, vereador Abelardo. Consulta, vereador Abelardo. Está autorizado, como os demais. A matéria está à disposição de todos, senhores vereadores. Estão todos aprovados, com exceção ao requerimento 1309 do vereador Isaías Colino. Será discutido no final do pequeno expediente. Solicito ao secretário que proceda à leitura das moções apresentadas pelos senhores vereadores, que dependem da aprovação do plenário. Moção número 232, de autoria dos vereadores Carreira e Alessandra Lucchesi. Congratulações para as empresas Construtora Ecovita, Transportadora Fênix, MRV, RF Elétrica e Elétrica Casa Grande, Cachaçaria Água Doce, Prever, Escola Maple Beer, Supermercado Confiança, Construtora Pacaembu, LTM, Vetroresina do Brasil, Matos Martinelli, Frag, Croma, Fungibras, Termo Injet, Sabesp, Grupo Berimbau, Muloto, Botupapel, Claus Sport, Unibr, LTM, SA Imóveis, Concreto Imóveis, Associação Vicentinos e Excelência Plaza Hotel, pela iniciativa em colaborar com o Poder Executivo na iluminação de praças e fachadas de prédios do Botucatu Luz 2019, beneficiando
à população botucatuense. Moção número 233, de autoria do vereador Kula. Congratulações para a unidade socioeducativa professor Naú Antônio Buchignani, na pessoa da coordenadora Silvana Ribeiro dos Santos, extensiva a todos os funcionários pela inauguração das novas instalações e pelo excelente serviço prestado no município de Botucatu, atendendo crianças e jovens do Parque Imperial e adjacências. Pediria ao vereador Kula permissão para assinar a moção de Vossa Excelência. Obrigado, senhor presidente. O senhor esteve lá comigo. Um trabalho muito bonito. E aquelas crianças necessitam. O senhor só não compartilhou comigo porque tinha duas matérias conforme o acordo. Está à disposição de Vossa Excelência e os demais vereadores. A matéria está à disposição de todos os senhores vereadores. Moção número 234, de autoria da vereadora Jamila. Congratulações para Gilberto Luiz Galdino e Mário Vieira pela dedicação e empenho na luta contra as drogas através do Grupo Reage Botucatu, realizando excelentes serviços e contribuindo de maneira efetiva pela saúde e bem-estar da sociedade botucatuense. Questão de ordem, senhor presidente. Tem a palavra, pela ordem, a vereadora Alessandra Luquezzi. Gostaria de parabenizar a vereadora Jamila e solicitar para assinar também essa matéria. Questão de ordem, presidente. Tem a palavra, pela ordem, o vereador Paulo Renato. Também quero cumprimentar a vereadora Jamila, cumprimentar o grupo Reage, a professora Gilberto, e poder assinar essa justa homenagem. Consulta a autora da matéria, vereadora Jamila. Agradeço, vereadora Alessandra, vereador Paulo Renato. Está à disposição, como também aos demais colegas. Matéria está à disposição de todos os senhores vereadores. Cadê a moção? Número 235, de autoria do vereador Sargento Laudo, moção de congratulações para o professor Fábio Henrique Gonçalves pela excelente trajetória profissional e pela dedicação e empenho em atividades e eventos relacionados à dança, contribuindo de maneira efetiva para o desenvolvimento social e cultural de Botucatu. Estão todas aprovadas as moções que acabaram de ser lidas pela senhora secretária. Está em discussão e de destaque do nobre vereador autor, vai escolher por 5 minutos do requerimento 1309. Posso rabiscar? 5 minutos. 5 minutos, vereador. Boa noite, senhor presidente, os colegas vereadores, ao público presente aqui na Câmara Municipal, na noite de hoje. Senhor presidente, eu achei por bem fazer o destaque de um requerimento de minha autoria para ter essa oportunidade de conversar com os colegas e para que esse requerimento pudesse ser votado em separado, e vou explicar o porquê. Eu estou aqui nesta casa há 7 anos e eu nunca tinha me deparado ainda com um requerimento como esse que apresentei na noite de hoje, que eu estou querendo invocar o artigo 192 do Regimento, inciso 4º, que diz que serão decididos pelo plenário os requerimentos escritos que, inciso 4º, constituição de precedentes. O que eu estou pretendendo com isso, senhor presidente, é a criação de uma jurisprudência nesta casa acerca do texto do meu requerimento. Eu já solicito de antemão a Vossa Excelência que o requerimento possa ser lido na íntegra pela secretária Jamila no momento anterior à votação, porque eu acho importante que os senhores entendam o teor desse requerimento, porque se ele for aprovado na noite de hoje, é assim que o presidente da casa deve decidir sobre este tema. O artigo 365 do nosso regimento, inclusive, ele implica na criação de um livro onde são registrados os precedentes que são aprovados pelo plenário. Qual é o precedente que eu estou propondo nesta casa na noite de hoje? Que quando uma matéria for destacada, como tem acontecido, que o autor do destaque pode sim retirar o destaque no momento que ele quiser,
a hora que a retirada do destaque acontece, esse requerimento é lido, e aí então os vereadores votam esse destaque na sequência, mas aqui envolve a questão da discussão. Na minha opinião, o vereador que faz o destaque pode até desistir da discussão, mas ele não pode proibir o outro vereador de que faça a discussão daquele destaque. Então, eu proponho esse precedente e respeito e aceito qualquer decisão que vier por parte do plenário, mas acho importante a gente discutir isso de uma maneira muito transparente, e por isso fiz questão de destacar. Não ficaria à vontade com os senhores se esse requerimento fosse aprovado em bloco, junto com os demais, sem que vocês tivessem a exata consciência do que nós estamos votando, porque é uma questão diferente. Para mim, isso é novidade, eu acredito que para a grande maioria dos senhores também é. E por que que eu faço essa discussão? Porque eu estava analisando o regimento na comissão presidida pela vereadora Alessandra Lucchesi, e eu entendo que o instrumento do destaque no nosso regimento precisa ser melhor discutido por nós, vereadores. Eu acho que existem algumas situações onde o destaque deveria valer sem votação do plenário, por isso faço essa discussão para que a gente possa constituir ou não o precedente na noite de hoje. Achei importante trazer esses esclarecimentos para os senhores, para que a casa possa votar, né, sabendo exatamente o que discute. Era isso que eu tinha para hoje, senhor presidente. Muito obrigado pelo tempo. Como ainda há tempo regimental de vossa excelência, 5 minutos, será lido na íntegra o documento de vossa excelência. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal, o artigo 192 do Regimento Interno, que trata sobre os requerimentos escritos que serão decididos pelo plenário, traz no seu inciso 4º a constituição de precedentes. No artigo 365, os precedentes regimentais serão anotados em livro próprio para orientação na solução de casos análogos. Ocorre que, quando um vereador solicita pedido de destaque de um requerimento durante a sessão ordinária e, após, retira o pedido de destaque, fica a dúvida ao plenário quanto à discussão do requerimento em questão. Assim, para maiores esclarecimentos, requeremos, depois de cumpridas as formalidades regimentais, ouvido o plenário, seja oficiado ao excelentíssimo presidente da Câmara Municipal, Ednei Lázaro da Costa Carreira, solicitando, nos termos da Lei Orgânica do Município, a constituição de um precedente com base no artigo 192 do Regimento Interno, que trate sobre os requerimentos que foram destacados e retirados do destaque, assegurando, desta forma, o direito da discussão do requerimento aos vereadores. Plenário vereador Laurino Isidoro Jaqueta, de 16 de dezembro de 2019, vereador autor Isaías Colino, PSDB. Questão de ordem, senhor presidente. Tem a palavra, pela ordem, vereador Isaías Colino. Senhor presidente, conversei com os colegas aqui no plenário e o objetivo é que a gente possa elucidar e facilitar o andamento das sessões. Não parece que eu atingi esse objetivo. Então, eu gostaria de fazer 2 pedidos para Vossa Excelência e Vossa Excelência submeter ao plenário, se for regimental. Primeiro, eu gostaria da desistência do destaque e, em ato subsequente, a retirada na matéria. Já queria pedir para que a Secretaria tirasse uma cópia do requerimento, entregasse para todos os colegas e, na primeira sessão, em fevereiro, eu vou tornar a propor a questão para que os senhores vereadores possam estudar melhor o caso e tomar a melhor decisão. É regimental o pedido de ordem de Vossa Excelência, vou colocar apreciação do plenário, o plenário soberano para votar a retirada do documento. Quem for favorável à retirada do requerimento 1309 de autoria do vereador Zé Escolino, permaneça como está. Está retirado o requerimento. Encerrado o pequeno expediente, passaremos então agora ao grande expediente. Primeiro vereador inscrito, vereador Kula. Boa noite, senhor presidente, senhores vereadores, público presente. Senhor presidente, vou falar por 5 minutos.
Primeiramente, eu quero agradecer a Deus por mais um ano da minha vida, por mais um ano de conquista, de muitas coisas realizadas e algumas também não realizadas. Peço desculpa para aquelas pessoas que, de alguma forma, eu magoei, porque, infelizmente, aqui a gente tem que sempre votar de um lado, ou de um lado que agrada as pessoas, ou do lado que desagrada. Então, mas tenho certeza que eu fiz da melhor forma possível, sem tentar, de maneira alguma, fazer politicagem. Então, peço desculpa àquelas pessoas que magoei. E também muitas conquistas que eu fiz, senhor presidente. Alguns bairros que eu vou destacar, o bairro do Montemor, é um bairro que necessitava de bastante coisas ali, e hoje conseguimos, devido ao nosso prefeito municipal e ao trabalho que vem realizando na nossa cidade, fizemos muitas coisas ali e vamos fazer mais para tirar aquelas crianças da rua e, de alguma forma, melhorar cada vez mais aquele bairro. Também, senhor presidente, ali no Itamaraty também fizemos muitas coisas, muitos pedidos realizados. Aquilo que eu falei, é gostoso a gente ter um prefeito como o Pardini do lado da gente. Foi 8 anos passados, mas, infelizmente, não tive a sorte de ter um prefeito do lado. E hoje eu tenho o Pardini, que vem realizando um excelente trabalho e vem me ajudando muito, não só eu, como todos os vereadores, até mesmo aqueles vereadores a qual vem querendo prejudicar de alguma forma por interesses políticos. Então, agradeço mais uma vez, senhor presidente, aqui. Sei que 5 minutos é pouco, por tudo que fizemos, não só eu, mas todos os vereadores na nossa cidade de Botucatu. Então, por hoje é só, senhor presidente. Um bom Natal a todos e um feliz ano novo. Deus abençoe. Próximo vereador inscrito, vereador Carlos Trigo. Boa noite, senhor presidente, nobres vereadores, demais presentes, pessoas que nos acompanham pela TV, aos internautas, meu boa noite. Venho à tribuna para falar de alguns assuntos. E nesse ano nós apresentamos várias matérias atendendo aí o pedido da nossa população. Eu apresentei 172 requerimentos. 41 indicação, 15 moção e 6 projetos. Né? Nem todos os requerimentos foram atendidos, não depende só do vereador, né? A gente faz a solicitação, mas não depende só do vereador. Mas alguns foram atendidos e aqueles que não foram, nós vamos continuar insistindo, reapresentando os requerimentos para que no futuro aí possam ser atendidos, atendendo aí o pedido da nossa população. Então, quero falar de alguns requerimentos que apresentei nas últimas sessões. O primeiro requerimento é o 1217. O 1217, eu estou solicitando a limpeza e capinação em uma área ali na Expedicionário Almiro Bernardes, com Henrique Reis, na Vila Maria. Ali bastante mato no local, as pessoas com o mato alto acabam jogando lixo, e com isso o acúmulo de lixo acaba aparecendo bicho, o mosquito da dengue. Então nós estamos solicitando a limpeza e a capinação desta área. Outro requerimento é o 1218. 1218, eu solicitei um requerimento solicitando um redutor de velocidade,
um redutor de velocidade tipo lombada, ali na rua Curuzu, nas proximidades do 1876. Os moradores me procuraram, vários moradores ali das proximidades, solicitando esse redutor de velocidade, que os carros estão passando em alta velocidade e tem acontecido vários acidentes ali no local. Então, nós encaminhamos para o setor competente para que seja feito um estudo e a possibilidade de colocar esse redutor de velocidade. Outro assunto também, o 1220. Estou solicitando um requerimento pedindo mais médico no posto de saúde do Jardim Cristina, que fica ali na Coab 2. Tinham três médicos atendendo, um saiu, um estava de férias e só tinha um, o dia que eu tive presente lá, só tinha um médico atendendo e somente em um período, né? E é grande a demanda ali naquele posto de saúde, já era grande. Agora, com a chegada do Cachoeirinha, 50% do Cachoeirinha já foi entregue. Então, com certeza, aumenta ali a demanda, principalmente em consulta extras, né? Ninguém vai, quando está doente, procurar um lugar distante. Vai no lugar mais próximo. Principalmente, às vezes, com uma criança no colo. Ninguém vai andar 10, 11 quarteirões para procurar um atendimento. Então, já vai no primeiro posto de saúde e acaba aumentando mais ainda a demanda. Então, nós também pedimos mais médico neste posto de saúde, atendendo aí o pedido da população daquela região. Outro assunto também, outro requerimento que eu apresentei, é o requerimento 1186. 1186, eu apresentei um requerimento para o Renato Scalabrin, Superintendente Nacional da Caixa Federal, solicitando uma agência da Caixa Federal na região leste da nossa cidade. É a região ali da Vila Maria, Jardim Cristina, Parque Residencial Serra Negra, Arlindo Duran, Coab 2, Piabiru, Jardim Ciranda, Jardim Brasil, Vila Mariana, Boa Vista. É uma região bastante grande, maior até do que alguns municípios aí da nossa região. E nós estamos pedindo. Eu tive na entrega do Cachoeirinha 1 e 2, conversei as duas vezes com o Renato, que é o Superintendente Nacional da Caixa Federal, pedi pessoalmente para ele uma agência bancária nessa região. Eu já havia feito um requerimento para a Caixa Federal e pedi pessoalmente também ao Superintendente. E ele pediu que eu enviasse diretamente para ele, que ele ia analisar com carinho. Então, apresentamos mais uma vez um requerimento solicitando uma agência bancária ali na região da Vila Maria. Nós vamos continuar trabalhando, vamos continuar, continuar insistindo para que possa ter aí no futuro uma agência bancária nessa região. Outro assunto também, o 1195. Estou solicitando, eu apresentei um requerimento para a aviação Piracicabana, solicitando que seja implantado uma linha de ônibus de Botucatu a Brotas. Tem acontecido, apresentado aqui vários requerimentos nessa casa, pedindo linha de ônibus para diversas cidades do estado, até mesmo do Brasil, e nós pedimos essa vez aí para, apresentamos, solicitando para a cidade de Brotas. Pessoas que moram em Botucatu, trabalham na cidade de Brotas, estudantes também têm nos procurado, solicitando essa linha de ônibus. Então, seria importante também para a nossa cidade que pudesse ter mais linha de ônibus aí para a nossa cidade, para que o pessoal pudesse aí também vir para a nossa cidade, né, visitar aí o comércio da nossa cidade, comer um lanche, almoçar e comprar aí no comércio da nossa cidade. Acho que seria importante. Quanto mais linha de ônibus a gente tivesse com as demais cidades, aí seria muito importante para a cidade de Botucatu, para o comércio de Botucatu. Outro assunto também, outro requerimento, é o 1196. 1196, eu estou solicitando a cobertura dos pontos de ônibus ali na rodovia Marechal Rondon, nas margens da Marechal Rondon. Bem ali, próximo ali, à entrada
em frente à entrada da chácara Boa Vista. Ali só tem o local, não tem sequer uma cobertura, não tem um banquinho para os moradores que usam o transporte coletivo intermunicipal, né? Vir para a cidade. E então eles ficam ali aguardando na chuva, no sol, o transporte coletivo. E são bairros mais afastados que recebem muito pouca melhoria do poder público. Também paga seus impostos, paga seus IPTU e recebe muito pouco. Então, nós estamos solicitando essa cobertura, esse abrigo para aquelas pessoas que nos procuraram, os moradores ali da chácara Boa Vista, nas margens ali da Marechal Rondon. Eu acho que são merecedores dessa melhoria. Vamos aguardar aí essa melhoria para esses moradores. Outro assunto também, outro requerimento que nós apresentamos, é o requerimento 1197. 1197, eu estou solicitando a pintura das duas lombadas ali na Alcides Soares, próximo ali à portaria 2 do Lajeado. Essas lombadas estão apagadas, estamos solicitando a pintura dessas lombadas e também no mesmo requerimento nós estamos pedindo a colocação de placas de aviso de lombada. Sentido Botucatu Vitoriana não tem, está faltando ali a placa de 200 metros da lombada e 100 metros da lombada. E também de Vitoriana a Botucatu, sentido Vitoriana Botucatu, está faltando a placa de 300 metros da lombada. Então, para que possa dar ali uma maior segurança às pessoas que passam por ali, nós estamos solicitando a pintura e também a colocação de placas ali na Alcides Soares. Outro assunto também, o 1198, eu apresentei esse requerimento em parceria com a vereadora Rosiello, solicitando a troca do abrigo, do ponto de ônibus, ali da rua Curuzu, em frente ao Xiri Natação. Eu já apresentei várias vezes esse requerimento, tive lá no local com o secretário Curumim, com o Rodrigo, se comprometeram que em 60 dias ia ser efetuada a troca desse ponto de ônibus, e já faz 120, ainda não foi trocado esse ponto de ônibus. É um ponto que está quebrado, só tem dois bancos, né? Um corredor, uma via aí, o principal corredor de ônibus da nossa cidade, e tem um grande número de pessoas que usam aí o transporte coletivo e esperam o ônibus ali naquele ponto ali em frente ao Xiri Natação. Então, mais uma vez, nós estamos reapresentando esse requerimento, solicitando esta melhoria, esta troca desse ponto de ônibus. Outro assunto também, outro requerimento que eu apresentei é o 916. 916, eu estou solicitando a construção, providência no sentido de calçada, ali na Raul Raimo, Jardim Brasil. Ali é grande o trecho sem calçada. De um lado da via tem calçada, mas do outro lado não tem o passeio público. Né? Então as pessoas acabam andando ali na rua e o mato, lixo, resto de materiais de construção acabam ficando ali na calçada, no passeio público. Então, também atendendo o pedido de moradores daquela região, também nós apresentamos esse requerimento. Outro assunto que eu apresentei é o requerimento 1248. 1248, eu estou solicitando uma cobertura de ponto de ônibus ali na rua Major Mateus, nas proximidades do 125. Também fui procurado por várias pessoas solicitando essa cobertura, esse abrigo de ponto de ônibus com os bancos ali. Fica um pouco para baixo ali da igreja,
entre a igreja e o pontilhão da FEPASA. Também as pessoas ficam ali no sol, na chuva, aguardando o transporte coletivo. Então nós estamos pedindo também mais esse requerimento de ponto de ônibus. Outro assunto também, o requerimento 1250. O 1250, eu estou solicitando a poda das plantas ali em torno, na calçada, em torno da creche Criança Feliz. Ali os galhos estão bastante grandes, tomando toda a calçada e não dá para as pessoas passarem na calçada. Então os pais, crianças, né, pessoas com deficiências, idosos, caminhando na rua, correndo o risco de serem atropelados aí por um carro, por uma van, por um ônibus, né? Então a gente está pedindo também que seja feita ali a poda adequada desses galhos ali em torno da creche Criança Feliz, para que as pessoas possam caminhar ali sem risco de acidente. Outro assunto também, outro requerimento, é o requerimento 1274. 1274, eu estou solicitando um redutor de velocidade do tipo lombada, ali na rua Mando de Barros, 2065. Fui procurado por alguns comerciantes ali das proximidades, também solicitando redutor de velocidade. Vocês podem ver que é bastante pedido de redutor de velocidade na nossa cidade. Então, nós pedimos também esse redutor de velocidade local ali, segundo os comerciantes ali, tem acontecido vários acidentes ali nas proximidades. Outro assunto também, eu apresentei um requerimento, é o 1285. 1285, eu estou solicitando um semáforo com um tempo para pedestre e sinal sonoro para deficiente visual, ali na rua Amando de Barros, 1520, bem em frente o núcleo, ali o NAP, né, bem em frente o NAP, Núcleo de Atendimento Pedagógico Especializado Alcir de Oliveira, o NAP. Eu já apresentei vários requerimentos nesse sentido, solicitando esta melhoria, esse semáforo com tempo para pedestre e sinal sonoro. Excelência, está encerrado, vereador. Tá, muito obrigado. Eu volto numa outra oportunidade. Até o ano que vem. Próximo vereador é o vereador, a vereadora Alessandra Luquete. Boa noite a todos os presentes, senhor presidente, todos os nossos ouvintes. Com muita alegria trago um resumo de 2019, de conquistas e lutas. Tive a oportunidade de presidir 4 audiências públicas ou reuniões públicas sobre autismo, abuso e exploração sexual infantil de crianças e adolescentes, suicídio e cooperativismo social, que trabalhavam com os dependentes químicos. Assuntos muito tensos, mas que precisavam do nosso grito de alerta. Graças a Deus, tivemos grandes conquistas. Na linha do autismo, nós conseguimos que o censo demográfico acolhesse toda a sua demanda e o reconhecimento dessa deficiência. Estamos conseguindo agora a implantação da carteira de identificação da pessoa com transtorno do espectro autista. E vamos agora também conseguir alguns benefícios e prioridades a esse grupo. Com relação ao abuso sexual infantil, nós conseguimos, juntamente com o presidente do Condeca, o nosso deputado Fernando Cury, que analisará uma grande verba para reduzir a fila de espera em atendimentos clínicos às crianças que já foram violentadas. Quando essa demanda veio até mim, nós tínhamos 60 crianças na lista de espera que tinham sido violentadas e não estavam tendo acesso ao psicólogo. O prefeito Pardini acolheu muito essa triste demanda e, depois de muitas reuniões com muitos profissionais, aprovou o CAPS infantil para o nosso primeiro semestre de 2020,
já consta do orçamento. E a casa já está em adaptação e novos funcionários serão contratados. Inclusive, só estão aguardando o início para o contrato acontecer. Com relação ao suicídio, Botucatu tem um indicador de 2 vezes mais a qualquer outra cidade em relação ao suicídio na mesma proporção de habitantes. Assustador. E nós tivemos a oportunidade de conhecer um grupo de voluntários que trabalha pela preservação da vida, que veio até essa casa e nos apoiaram, e tive a oportunidade de apoiá-los na demanda que queriam. Construímos uma lei, um artigo, na lei 5.746, em que agora todos os lugares de risco terão uma placa indicativa aonde ligar e como procurar socorro. Trouxemos também a oportunidade, junto a essas reuniões públicas a qual presidi, de fazer o encaminhamento de uma lei de cooperativismo social, que trará aos dependentes químicos a possibilidade de uma reinserção social junto ao mercado de trabalho. Uma demanda tão estudada, né, nós estávamos falando pelo Grupo Reage, pelo Mário, conheci todas as comunidades terapêuticas dessa cidade, para que nós pudéssemos entender o que ia acontecer. E nós tivemos junto ao Arte Convívio a experiência vivenciada já por aquela instituição que trouxe a oportunidade de um grande empresário, verificando o trabalho nesse sentido, doar para a nossa cidade um grande prédio que está acontecendo na avenida próxima à Escola do Sartori. Mais de 900 metros quadrados para atender pessoas com transtornos mentais. Agradeço imensamente à prefeitura por me ouvir e fazer a doação desse terreno para essa construção e atender todas as pessoas com transtornos mentais. Uma comunidade tão pouco ouvida, tão pouco assistida. Tive a oportunidade e o privilégio de presidir 2 comissões internas desta casa. Uma sobre perturbação de sossego. Tão falada a comissão de perturbação de sossego. Muitas leis foram lidas, muitas situações abrangendo a cidade de Botucatu. Ouvimos muito a população e verificamos junto aos vereadores pertencentes que a única coisa que falha em nossa legislação é a fiscalização. E estamos batalhando por isso. E tenho também a oportunidade de estar presidindo a comissão sobre regimento interno, que trará algumas alterações em nossa casa legislativa. Grandes conquistas também nas proposituras sobre as mulheres, sobre os servidores públicos. Servidores públicos, caros colegas, né? Sou também dessa categoria, consegui para a educação auxílio locomoção para os servidores de escolas distantes ou aqueles que trabalhavam muito distante da nossa cidade, do nosso centro, e que não tinha a locomoção. E a garantia dos direitos, dos benefícios integrais para quem tinha duplo vínculo. Professor de manhã como fundamental, professor do infantil no outro período. Poderão garantir o seu duplo vínculo e seus direitos. A lotérica do shopping, grande conquista. Lotérica da Unesp, grande conquista. Garantindo segurança e o atendimento bancário. Agradeço imensamente aos servidores de Bauru, aos chefes da Caixa Federal de Bauru, que me acolheram em todas as reuniões. Grandes lutas ainda tenho pela frente. O aumento da Bolsa Estagiário, o reenquadramento das atendentes de creche de CE1 para CE4, os pontos de ônibus de tantas vezes apresentados, o parquímetro na Avenida Dom Lúcio, as bituqueiras que ainda não foram instaladas, perturbação do sossego na fiscalização, campanha de trânsito. Quanto que nós trabalhamos na campanha de trânsito esse ano? E 53 casos novamente aconteceram em novembro. Cozinha piloto, nós não conseguimos sua reforma, mas vamos batalhar por isso, né, Zé Fernandes? Continuaremos nessa luta. Construção de moradias para a categoria dos servidores municipais que não se enquadram na faixa 1 e também não conseguem naquela que estão sendo apresentadas em nossa cidade. Espaço social ao lado da Capela Nossa Senhora dos Navegantes, no Rio Bonito, e a causa animal. Temos que ativar o conselho a qual tanto sugeri que fosse formado. Agradeço a todos que me apoiaram, agradeço a minha família e principalmente a Deus por estar sempre me mostrando o caminho iluminado para que a gente possa defender a nossa cidade. Muito obrigada e obrigada a todos os vereadores e à presidência dessa casa. Boa noite. Próximo vereador, vereador Abelardo.
Primeiramente, uma boa noite, agradeço aí a presença aí das pessoas, o pessoal que está nos acompanhando. E eu quero aí agradecer também ao deputado Wellington Moura, do PRB, que não é do meu partido, que eu estive na Assembleia Legislativa, consegui aí 100 mil reais para ali o campo, ali do Itamaraty, para fazer a reforma, né, de 100 mil reais, falta agora o projeto. Então, agradeço, principalmente por ele não ser do meu partido e viu aí o meu pedido da necessidade. Agradeço. Sobre requerimentos, aí nessa última sessão, eu quero deixar claro aqui a população que me conhece, eu não me preocupo com quantidade de requerimento, e sim com os benefícios que a gente consegue fora requerimento. Porque não adianta eu também trazer aqui 1000 requerimentos e só 20 ou 30 ser aí realizados, né? Então, eu agradeço aí as pessoas. E também agradeço aí de coração aí as pessoas que terem me procurado nessa última sessão, né, que a gente tem aí para explanar o carinho de vocês, vendo que a gente tenta aí até onde dá, tem coisas aí que é impossível, mas de coração eu agradeço e peço a vocês aí que valorizem principalmente seus pais, né? Isso aí vai um recado para quem não valoriza os pais e geralmente ou só vai valorizar quando morre, está estendido, né? Ah, devia ter feito isso, devia ter abraçado, saído, aí já é tarde. Ou aqueles que só lembram do pai no final de ano, né? Valorizem seus pais aí, que é o primordial na vida de todo mundo, né? Que é o quê? O carinho, o amor constante, né? Isso é muito importante mesmo. Aproveitem enquanto vocês têm ele. Para resumir, não adianta a hora que estiver estendido, aí é tarde. Então, Deus abençoe vocês, tenham aí um Natal maravilhoso, um Ano Novo também maravilhoso, com muito amor. Antes aqui também, eu quero agradecer as imprensas, algumas, a carapuça não serve para todas, que tentaram, né, me ferrar de alguma forma, porque eu sempre falo, não tenho rabo preso com nenhuma imprensa. Eu agradeço a vocês aí que tentaram aí durante o ano, em certo momento me prejudicar, né? Mas o tiro saiu pela culatra, né? Então eu agradeço também, é um orgulho, né? A gente ser limpo e poder falar isso, né? Obrigado de coração e que tentem o ano que vem, né? Principalmente por ser eleição. Mas eu quero também aproveitar, falando de imprensa, que vocês possam também usar o microfone para defender a população no que é interesse também primordial dela, que é o preço absurdo do combustível, o preço do gás, que eu supostamente aí, tem gente, não é para todas, parabéns a quem realmente está do lado da população, por isso que eu falo a carapuça sirva, que supostamente por causa de propaganda desse empresário ou daquele, esquece de meter o pau no combustível, como se aqui em Botucatu o combustível tivesse a maravilha, subiu de novo, do dia 13 ao dia 15, mais 2, 3 centavos, vão colocando devagarinho, né? Devagarzinho, para não sentir. E a imprensa? Cadê a imprensa, site? Quando é para falar do Abelardo, fica uma semana, um mês. Sai até na Record, agradeço a Record também. Você entendeu? E a Globo, principalmente. Oh, vocês são demais. Então, gente, eu peço que vocês aí usem aí o microfone para bater nesse preço da gasolina. Ou vocês supostamente têm medo, ou supostamente não querem perder a propaganda. Isso é feio. É feio isso aí, a imprensa bater todas, parabéns a quem faz isso, viu? Parabéns, Deus abençoe. Mas nós temos o quê? Que visar começar a bater. Se as imprensas começarem a bater, ao invés de subir, vai abaixar ou manter. E nós vemos aí que posto sem bandeira, quando um sobe, outro sobe também. Eu ponho no meu Face, eu não tenho rabo preso com ninguém, né? E a gente, eu quero agradecer ao doutor Geraldo, que amanhã eu vou conversar com ele, também se entregou no Ministério Público, aí a investigação. Então, enfim, Deus abençoe todos. E para finalizar, hoje nós vamos aí ter um projeto em relação aos fogos, né? Parabéns, também sou contra esse negócio de barulho, Deus abençoe. Tem sim, eu quero salientar aqui o meu voto, só que eu quero esclarecer o seguinte. É um projeto de lei, que a gente tem que deixar claro, e eu sou direto, não tenho que puxar saco desse ou daquele não. É um projeto de lei que eu quero deixar mais do que claro. Não vai ter como punir ninguém. Não vai ter como multar ninguém. Não adianta se iludir com isso. Tem meu voto, viu gente? Porque às vezes tem gente que vai querer manipular. O Abelardo falou isso, o Abelardo falou... Não, eu estou sendo sincero. Pergunte para a PM. Vocês têm poder de multa? Não. Guarda Municipal, não. Eu quero salientar aqui, teve a cidade aqui, rapidinho aqui,
a instância de São Roque, aprovou por 7-6, o prefeito vetou lá, eu fui atrás, né, por não ter fiscalização de competência para efetivamente impedir o manuseio e a utilização, isso é fato. Ou tem gente acreditando, é a mesma coisa, o Abelardo soltou fogo, a polícia vai lá, o senhor soltou fogos? Não. E aí, vai multar o Abelardo como? Não tem. Ah, mas o vizinho falou, mas cadê? Ah, mas o senhor está com o rojão na mão, mas não soltei. É a mesma coisa, eu não tenho carta e estou com o carro parado, o guarda vai me multar? Então, gente, a gente tem que ser coerente, tá? A gente tem que ser coerente. Tem meu voto? Tem. Mas não se alerte em punição, não. Não se alerte de multa. Entendeu? O meu sogro de 79 anos me perguntou, viu, mas a polícia vai multar com 78 anos. Falei, é para o senhor ver. Então, eu quero deixar claro, odeio o barulho de fogos. Mas eu quero que, o quê? Votar, mas esteja consciente. Não vai ter punição. Se alguém falar que tem, mentira. Vamos ser claros isso aqui. Não vai ter punição e não vai ter. Pergunte para a Guarda Municipal, para a Polícia Militar, se tem como multar. Não tem. Está aqui o outro também aqui, o prefeito aqui de São Manuel. Aprovou a lei, deu inconstitucional. O que, que ela voltou lá? Eu liguei lá hoje. Votaram o quê? Só não pode evento da prefeitura. Aí tudo bem, ela não faz. O resto está liberado. Então, gente, nós temos que ser coerente com isso. Não se luta, nós vamos ter um projeto maravilhoso no papel, mas punição, esqueça, tá bom? Então, tá aí, tem meu voto, mas não se iludam em punição. Eu sou direto e objetivo. É o que eu falo, não estou aqui para puxar o saco de ninguém. Ilusão eu não faço, tá bom? Deus abençoe. Feliz Natal e feliz Ano Novo. Próxima vereadora, a vereadora Rosiello. Boa noite, senhores vereadores, vereadoras. Boa noite ao público presente. Estamos na última sessão aqui da Câmara Municipal. Depois retornaremos só o ano que vem, em sessões ordinárias, embora a Câmara continue as suas atividades, apenas as sessões que serão encerradas. Hoje é a última sessão do ano. Por isso que todos os vereadores estão fazendo um balanço das suas atividades. Nós recebemos da secretaria o nosso relatório de atividades, de proposituras do ano. E são tantas reivindicações que nós, vereadores, fazemos ao Poder Executivo. E muitas vezes são contribuições do vereador quando faz requerimentos dos mais diversos, tapar buraco, fazer lombada, iluminação, contratar mais médicos, fiscalização. Diversos são os pedidos da população que vem a nós, vereadores, transformamos em requerimento. Alguns foi lido hoje no início da sessão, comentado até pelo vereador Isaías, quando um requerimento é destacado, para que os vereadores possam votar a favor ou contra. Essas duas últimas sessões, eu tive dois requerimentos meu sendo votado contra, porque não só pedidos de melhorias que nós fazemos ao prefeito, e quando chega para nós, muitas vezes porque a população já esgotou as suas tentativas lá na prefeitura, porque existe a ouvidoria municipal. A pessoa liga, registra, faz o pedido, e muitas vezes não são atendidos. Aí esgota a possibilidade de tentar na ouvidoria pela prefeitura e chega em nós, vereadores. Então, aqueles que às vezes acham, nossa, eu fiz 140 requerimentos, isso mostra que é a ineficiência da prefeitura em não atender a população. E aí é nós que temos que apresentar os requerimentos pedindo em nome da população, né?
outras situações que não dependem do Poder Executivo, é com a CPFL, iluminação, com as concessionárias, como a Arcesp, como a Rodovias do Tietê, diversos requerimentos que nós aprovamos aqui nessa Casa de Leis, pedindo para essas concessionárias melhor o serviço prestado no município de Botucatu, como, por exemplo, o ambulatório médico de especialidades, onde não tem uma entrada decente para a população, a entrada dos bairros Maria Luísa, Para Todos, para o setor sul, lá na rodovia Gastão da Alfarra, aquele projeto com várias moradias populares, não tem uma entrada decente. Então, são ações que nós, vereadores, temos que estar também cobrando, não só do prefeito, mas essas concessionárias que prestam serviço. Então, são diversos os pedidos que nós, vereadores, fazemos aqui na Câmara Municipal. E, paralelo a isso, também fazemos as propostas de projeto de lei naquilo que o vereador pode fazer. O vereador é limitado em muitos projetos de lei, porque quem tem o recurso, o dinheiro público e a autonomia é o prefeito. Então, quando o vereador tem uma proposta, ele tem que pedir para o prefeito analisar se ele tem interesse em realizar, porque se tiver um gasto, o vereador não pode fazer uma lei. Quem pode fazer lei que tem gasto é somente o prefeito. O vereador não pode fazer lei que tenha gasto. Então, isso limita alguns projetos de lei que muitos vereadores talvez teriam vontade de fazer. Né? Essa sessão de hoje, nós estamos com 7 projetos de lei. O último projeto é o projeto do vereador Sargento Laudo, que dispõe sobre a proibição de utilização de fogos e artifício no município de Botucatu. É um projeto que passou pela minha comissão, Comissão de Saúde. O apelo da sociedade, das pessoas, das famílias e dos animais é muito grande. É um projeto, como disse o vereador Abelardo, não tem aplicação de multa. Como muitos projetos que foram aprovados nessa Casa de Leis, não tem aplicação de multa. Porque quem regulamenta isso é o prefeito. Então, muitos projetos que eu aprovei na legislatura passada, em que apenas a gente coloca, dispõe no projeto para que seja regulamentado pelo Poder Executivo. A forma como será feita a fiscalização, a forma como será analisado, a forma como será abordado, isso quem executa não é o vereador, né? É o Poder Executivo. Então, como o projeto passou pela minha comissão, como presidente de saúde, meu parecer foi para que o projeto viesse para a pauta. Nós vamos entrar nas festividades de Natal, Ano Novo, e a gente sabe que essa solicitação, esse pedido, é algo que há anos a sociedade solicita. Eu sou favorável à proibição da soltura, deixar claro que não está proibido a venda, mas eu acho que um projeto como esse atende, alcança uma boa parcela da população em nível de conscientização. Então, eu não vou votar para adiar o projeto, eu vou votar favorável ao projeto, já deixo a minha fala nesse grande expediente para não precisar discutir na hora da votação. Quero dizer também que o projeto que eu pedi vista na semana passada, senhor presidente, que foi o projeto de lei 013, de iniciativa do prefeito, que ele altera a estrutura administrativa, porque ele está unificando a Secretaria de Comunicação junto com a Secretaria de Participação Popular. De 2 secretarias, está se fazendo 1. E também a Secretaria de Desenvolvimento Econômico, ele está juntando com a Secretaria de Relações Institucionais.
e também está criando a Procuradoria Geral do município. É um projeto de lei que o secretário esteve na casa e explicou, pediu, pelo amor de Deus, que pudesse ser pautado na semana passada, que fosse votado, mas, infelizmente, nós não tivemos tempo para analisar, e esse tipo de projeto é um projeto que eu me dedico, porque mexe com a estrutura de governo, com as finanças do município, e eu precisava analisar com calma. E, quando eu fiz essa análise, senhor presidente, eu identifiquei que precisava fazer uma correção. Na Secretaria de Governo, onde foi colocado 106 milhões, estava errado. Era 57 milhões. Então, um erro significativo, embora foi feito manual, né, pelo servidor, porque ele também foi pressionado a fazer correndo esse projeto de lei. Então, erros humanos que acontecem em ter lançado na Secretaria de Governo 106 milhões ao invés de 57 milhões. Então, essa correção foi feita. A hora que nós formos votar, vai ter a mensagem do prefeito corrigindo esse projeto de lei, porque eu pedi vista e apontei esse erro. Outra situação também, que precisava ter uma regra de alteração e inclusão do Fundo Municipal de Turismo, como também o Fundo Municipal de Comunicação, era só uma questão de regra, também foi corrigido. No Fundo Municipal de Segurança, um zero a mais no projeto de R$ 6.000 no ano de 2021, um zero a mais vira 60 mil. Então, estava errado, então precisava tirar um zero. Erro de digitação. Também na Secretaria Municipal de Segurança, que estava se fazendo a alteração, estava colocando 7 milhões para o orçamento da Secretaria de Segurança, quando o valor correto era 3 milhões e 800. Porque o plano geral do orçamento, ele tem que ter compatibilidade com os valores anualmente que são lançados na lei de diretriz orçamentária. Por isso que eu fiz essas correções e foram encaminhados para a Câmara Municipal. E também a outra correção, que houve divergências também na nova secretaria que se pretende criar, de comunicação e participação popular, sobre a numeração do que é comunicação social e do que é administração geral. São correções que precisavam ser feitas, porque na hora que aprovada a lei, se estivesse errado, aos servidores lançar no sistema, estaria equivocado e não enviaria os valores corretos. Então, deixo justificado o meu pedido de vista desse projeto de lei. Mas, de tudo que a gente faz, o papel mais importante do vereador é a fiscalização. E hoje eu apresentei um requerimento, porque também a vereadora Alessandra e o vereador Isaías Colino também já apresentou esse requerimento, solicitando informações, e não teve respostas. E hoje eu pedi que aquela obra de galerias pluviais na Avenida Jaguaribe, que é em frente ao posto Birimbau e mais o quarteirão da frente, ali a prefeitura, pelas informações obtidas, contratou uma empresa, a empresa implantou as galerias pluviais, e a cada chuva que dá, aquele local afunda. Já estamos na terceira intervenção, né, que vai lá a empresa, abre, arruma, hora que chove, afunda. A questão é o seguinte, bom, ou a empresa não tinha a qualidade técnica adequada, a prefeitura não fiscalizou adequadamente, não colocou a pedra brita, porque você faz a tubulação da galeria, você tem que colocar a pedra brita, você tem que colocar a terra, você tem que socar para assentar adequadamente, né, aquela base, para que você possa concluir. E cadê o fiscal das obras? Hoje eu vi que algum vereador, aqui não me recordo, pediu mais fiscal para as obras. Todo contrato da prefeitura é obrigatório o prefeito colocar no contrato quem é que vai ser o fiscal daquela obra. E aí eu me pergunto, tem muitas obras que não têm fiscal.
Nós não vemos fiscal verificando a obra. E aí, se sai errado, se depois vai ter que refazer, é dinheiro público jogado fora. Então, senhores vereadores, eu quero que coloque algumas fotos, não sei se vai dar tempo, Pedro, sobre esse trecho que eu me referi, lá da Avenida Jaguaribe, em que é esse trecho que foi aberto por 3 vezes para corrigir a tubulação, porque cada vez que chove, infiltra a água, diminui, afunda e atrapalha o trânsito. Sem falar o dinheiro público que acaba indo para o ralo junto aí com as obras da galeria. Essa foi a primeira intervenção. Pode ir indo para frente. Aí o caminhão recolheu todas aquelas pedras para poder abrir de novo. Aí já é a terceira intervenção. Continua. E aí essa aí já era uma outra empresa que estava abrindo novamente. Não é a primeira empresa que fez a obra. Enfim, não podemos faltar com a responsabilidade com o dinheiro público. E nós, vereadores, pode ir passando. Né? Então, vocês verifiquem. Essa aí foi a segunda intervenção, já tinha cimentado e depois abriu de novo. Esse trecho também precisou abrir, já é logo na esquina da Avenida Jaguaribe, próximo ao posto Birimbau. E aí eu escutei na rádio municipalista, o radialista Vanderlei dos Santos, dizendo que o prefeito esteve lá na obra, conversou com os comerciantes e disse que vai ter que refazer toda a tubulação. Vai ter que refazer tudo, mas vai deixar para o ano que vem, para não atrapalhar o trânsito, não atrapalhar o comércio. E aí, nós, vereadores, não podemos deixar isso passar, até mesmo nós não sabemos se a empresa já foi paga, se a empresa é ela que está fazendo a correção, sem custas para a prefeitura. E o que eu coloquei no meu requerimento de hoje é perguntar que a implantação inicial foi uma construtora Pérez, pelo que a informação que obtive. No entanto, as intervenções, houve a participação de funcionários da prefeitura, e a última que eu presenciei, eu vi funcionários com a construtora Dimensional. Quem está pagando tempo tudo isso? Tempo, você está enterrado. Obrigado, senhor presidente. E assim eu mostro o meu trabalho de fiscalização do dinheiro público. Próxima vereadora, vereador Paulo Renato. Boa noite, presidente. Cumprimento toda a mesa, todos os colegas vereadores, público presente. Quero iniciar minha fala aqui só alertando, nem alertando a população, mas fazendo um esclarecimento na fala da vereadora Rose com relação a essa obra. Realmente a obra teve uma dificuldade, isso vai acontecer, né, não só em obras públicas, mas em qualquer obra que seja executada, a questão de engenharia, muitas vezes a questão de solo pode ocorrer, ocasionar algum problema. A grande responsabilidade da prefeitura, e o prefeito Pardini tem feito isso, é de acionar a empresa responsável, não só por essa ou qualquer obra que tenha alguma dificuldade. Eu acho que os comerciantes ali entenderam que não dá para fazer o reparo agora no final do ano. O mais importante que fiscalizar, do que o vereador fiscalizar, é saber ouvir a população e conseguir entender os fatos de acordo com aquilo que realmente está acontecendo. Então, essa é a nossa obrigação. Antes de falar aqui, cumprimentar todas as pessoas que nos acompanham através das redes sociais, mais uma vez, todo o público que se encontra aqui, quero falar de prestação de contas. Eu acho que mais do que falar aqui de requerimentos, de tudo que a gente apresentou, né, que são números expressivos, são mais de 200 proposituras, e essas proposituras, esses requerimentos, não são do vereador Paulo Renato ou de qualquer outro vereador que aqui apresentou esses números. Esses números são da população que nos procuram diariamente através do telefone, pessoalmente. Esse número de 200, quase 300 ações em média de cada vereador não representa nem 10% do trabalho que é feito todo dia na rua, de atendimento, de reuniões,
de ouvir as pessoas, de buscar solução em saúde, em educação, em segurança, em todos aqueles serviços que são importantes para a população e são executados pelo município. Então, é importante a gente fazer essa prestação de conta. Eu tenho o hábito de fazer isso todas as vezes que tenho oportunidade de falar, né, de todas as ações, de tudo aquilo que eu faço e executo como vereador. Eu ouvi na rádio hoje um radialista falando de que a Câmara precisa ser mais ativa e participar mais do governo. Eu fiquei extremamente chateado, porque é um radialista que já foi vereador, né, e não conseguiu entender quase nada do papel que ele tinha aqui na Câmara. Então, eu queria só passar aqui das ações que nós, eu falo por mim, mas que todos os vereadores participaram aqui, que foram fundamentais para que a nossa cidade tivesse o patamar que se encontra hoje. Uma delas, importantíssima, que vai acontecer agora, a questão da represa do Rio Pardo. Se não fosse a ação dos vereadores de aprovação, de questionamento, hoje o município estaria com uma dívida de 140 milhões de reais, que graças à luta e o entendimento e ouvir a população, a Sabesp assumiu esse investimento, que na verdade era obrigação dela como concessionária. Outra questão importante, que um ganho para a população, a abertura dos postos de saúde até às 10 da noite, para atender a população que mais precisa, que muitas vezes está no trabalho e não tem condições de ser atendida. Isso é uma conquista, são pedidos de todos os vereadores, que chega até a prefeitura, e a sensibilidade do prefeito Pardini coloca isso em ação. A obra do Parque Linear do Rio Lavapés foi aprovada na Câmara Municipal. Os convênios que por aqui passam, todos eles são destinados a atender a população, né, seja em obras, de construção em obras, ou serviços que são prestados diariamente à população. Nós fizemos recentemente, retiramos mais de 20 famílias que moravam em condições subhumanas em Botucatu. O último centro de favela, de favelamento que nós tínhamos em Botucatu, foi retirado. Eu estive lá e talvez se essa fosse a minha única ação como vereador, já estaria satisfeito. Eu estive lá e aquelas pessoas naquele momento falaram: olha, você é louco de vir aqui, né? É muito difícil aparecer político aqui, porque tem muitos problemas e ninguém consegue resolver. Imediatamente apresentei isso aqui na Câmara, levei para o prefeito, e meses depois essas pessoas foram alocadas ou em aluguel social, e grande parte delas foram para os conjuntos habitacionais Cachoeirinha. Então, esse é o trabalho que vale a pena, essa é a função do vereador, aprender a ouvir a população e, mais do que isso, ter a sensibilidade de se colocar no lugar do outro, de sentir aquilo que a população sente, principalmente aquela que é mais esquecida, ou aquela que vive mais distante do serviço, das obrigações públicas que temos. Então, esse é o nosso trabalho, isso que vale a pena no nosso dia a dia, continuar trabalhando para poder melhorar a vida das pessoas. Que Deus abençoe todas as famílias de Botucatu, que tenhamos um Natal excelente e um Ano Novo ainda mais especial para cada um de nós. Um grande abraço, uma excelente noite a todos. Próximo vereador, vereador Sargento Laudo. Boa noite a todos. É uma noite que nós escolhemos para fazer mais agradecimentos do que falar de matéria, mas eu não posso deixar de agradecer a Deus, primeiramente, agradecer à população de Botucatu que me deu a oportunidade de representá-las aqui no Legislativo. Quero agradecer os 10 vereadores desta casa. Um projeto de lei, você não consegue caminhar sozinho. Nós dependemos um dos outros nesta casa. Então fica aqui o meu agradecimento aos senhores, pela compreensão, não só com os projetos dos senhores vereadores, mas com a compreensão dos bons projetos para o município de Botucatu que foram votados nesta casa. Eu não vou falar de proposituras, eu acho que já falei muito o ano todo de proposituras. A população
é muito consciente, acompanha cada um dos senhores vereadores. Então, eu acho que eu vou aproveitar o meu tempo para falar do projeto de lei 81, que fala da soltura de fogos de artifícios no município de Botucatu. O projeto vem na contramão, que é a proibição da soltura de fogos com estampido. Queria agradecer aqui na plateia o presidente da ONG Liga do Bem, seu Casagrande, agradecer o Palinha, que representa a causa animal do nosso município, agradecer ao tenente Ferrari e agradecer a todos a presença, agradecer a todos os senhores e senhoras. Eu gostaria, primeiramente, de começar agradecendo também quem nos acompanha nos seus lares. Quem está nos acompanhando hoje no seu lar é o seu Luciano Devidé, que é bastante conhecido da vereadora Alessandra Lucchesi. Ele é o presidente da Associação Portas Azuis, que é uma associação que foi criada para que os pais dos autistas pudessem se reunir, vereadora. E ele me mandou uma mensagem aqui, para a gente começar a falar do projeto. Ele me mandou uma mensagem aqui. Excelentíssimo vereador, todos os membros do grupo de autismo que se manifestaram sobre o seu projeto, são a favor dele, ou seja, também são contra a soltura de fogos de artifício com estampidos. Atenciosamente, Luciano Devidé, presidente da Associação Portas Azuis. Então, senhores, o projeto de lei foi muito discutido no município de Botucatu e não fui eu que dei causa para a discussão. Eu não fui aí fora fazer política com o projeto. Quando o projeto foi pautado nesta casa, a imprensa tem acesso. Quando a imprensa teve acesso, ela fez uma pesquisa. E essa pesquisa, ela diz que 82% dos munícipes de Botucatu são favoráveis ao projeto, dona Jamila. São favoráveis, vereador Kula. São favoráveis ao projeto, vereador Trigo. São favoráveis ao projeto, vereadora Rosiello. São favoráveis ao projeto, vereador Isaías Colino. São favoráveis ao projeto, vereador Abelardo. Então, eu não vejo motivo para que nós não aprovemos esse projeto nesta noite. Diversas outras cidades já aprovaram. Tem quem diz que não tem fiscalização, mas como que nós vamos fiscalizar alguma coisa que nem foi votado nesta casa? Não existe lei ainda para nós votarmos, para que a gente crie a fiscalização. Então, senhores, quem solta fogos de artifício está na contramão. Diversos outros municípios já aprovaram a lei e não dá para fazer comparativo da lei do município de Botucatu com a lei de outro município. Eu desconheço a lei do outro município. Como que eu vou discutir legalidade da lei de outro município? Eu conheço a legalidade da lei que nós estamos colocando no nosso município, que passou pelo crivo do procurador desta casa. Ou então o procurador dessa casa não sabe o que está fazendo aqui? Eu falei isso numa entrevista hoje, eu falei isso numa conversa de WhatsApp. Ele foi comigo dar entrevista porque eu não tenho a capacidade de falar para os senhores juridicamente da lei. Mas o procurador tem tudo na mão para falar juridicamente da lei. E vou dizer mais uma coisa para os senhores. Diz que tem empresa que já comprou fogos e ela precisa soltar os fogos dela. Agora nós vamos falar um pouquinho de consciência para essas empresas. Existem pessoas, animais que sofrem com os fogos de artifício. A sua consciência, empresa particular que comprou os fogos de artifício. Eu preciso falar para você da sua consciência. Eu preciso falar para você do caráter educativo. Que se todos tivessem consciência, eu não precisava estar fazendo uma lei no município. E oxalá vou falar para os senhores que eu copiei a lei pronta, nós só
melhoramos a lei de outro município, que foi passado por outro procurador de outro município. Procurador esse concursado, procurador que estudou para isso. Agora vem aqui alguém que fala, que tem dúvida, que talvez não tenha fiscalização. Primeiro nós temos que aprovar a lei. Eu não posso colocar fiscalização na lei, porque já começa a onerar o projeto e o projeto torna-se inconstitucional. Então, primeiro, nós precisamos aprovar o projeto. Depois de aprovado o projeto, aí sim, o executivo vai regulamentar. E além dos autistas, tem os idosos, tem os recém-nascidos, tem os animais. Eu poderia falar diversos acidentes com os animais. Animais que ficam enroscados em grades, se enforcam com a própria coleira, porque às vezes o dono não está próximo para socorrer. Mas esqueçam que o projeto tem o caráter, que só tem o caráter de proteção animal. Tem a proteção dos humanos, que são as crianças, os idosos, as pessoas que têm patologias que não suportam esse som que é o estampido dos rojões. Nós fizemos um acordo aqui na casa de falar pouco hoje para que a sessão seja mais rápida. Eu vou encerrar minha fala aqui e solicito de cada um dos senhores vereadores. Foi feita uma pesquisa pelo Acontece, 82% aprovou a lei. Será que precisa fazer mais alguma pesquisa? Se tiver que fazer mais alguma pesquisa, eu não sei qual pesquisa que tem que fazer. Então foram 6.207 pessoas que votaram. E vou falar uma coisa para os senhores. Se vocês pegarem lá, abrir o Acontece, vocês vão ver que não tem o meu nome lá. Não tem o meu nome lá no projeto. Não tem problema. Eu não estou fazendo o projeto para criar política. Que, aliás, foi isso que me falaram. Eu estou fazendo o projeto por uma questão de humanização e proteção dos animais também. Muito obrigado, uma boa noite a todos. Próximo vereador, o vereador José Fernandes. Boa noite, senhor presidente Carreira, vereadores, vereadoras, população que nos acompanha. Obrigado pela presença, doutor Guilherme, doutor Leandro, Raquel. E a população que nos acompanha pela TV Câmara, canal 61.3. Vou ser breve, que o acordo é 5 minutos, vou falar os meus 5 minutos. Quero agradecer ao nosso prefeito Mário Pardini, pelo excelente trabalho, pela gestão que vem realizando no município de Botucatu. E quem ganha com isso é a população de Botucatu. Júlio, queria aproveitar o Júlio do Cachoeirinha. Eu recebi aqui um ofício da Secretaria, Fundação de Desenvolvimento da Educação. Um ofício, onde que eu solicitei com a dona Jamila, uma creche naquela região. Então agora só vou fazer encaminhamento ao prefeito e ao secretário da Educação, o professor Valdir Paixão. Vamos trabalhar para ver se a gente consegue uma outra creche naquela região, que aquela demanda lá é muito grande. Então, eu fico feliz, acho que vocês também ficam felizes, mas vamos trabalhar para a gente realizar esse sonho. E um outro sonho também é a construção da creche da Vila Aparecida, na Rua dos Costa. Fiquei feliz também que eu conversei com o engenheiro Paulo da Educação, o projeto está em andamento, então mais uma conquista. Fico feliz também com a reforma e construção do posto de saúde da Vila Aparecida, na Rua dos Costa. Trabalho desse vereador junto com os demais companheiros vereadores. É como eu sempre digo, o requerimento não é meu, é de todos os companheiros vereadores e principalmente da população que nos procura. Então quero aproveitar, agradecer a Isadora, perdão, viu? Em nome do seu irmão, também um abraço, Paulinho. Quero aproveitar e agradecer a população de Botucatu, por mais um ano, agradecer a Deus por estar aqui com muita saúde e continuar trabalhando para atender os anseios da população de Botucatu. Quero desejar a todos um feliz Natal, um ano novo repleto de muita saúde e paz a toda a minha população de Botucatu. E a respeito do fogo de artifício, da autoria do vereador Sargento Laudo, vocês fiquem tranquilos, pode acreditar, sempre acreditar em mim. Palinha está aí a testemunha disso, o Casa Grande está aí a testemunha disso. E meu filho me cobrou ontem, meu filho mora em Belo Horizonte, fazendo faculdade lá. Pai,
o senhor vai votar aqui, como que o senhor vai votar esse projeto? Falei, filho, tranquilo, fica tranquilo, o seu pedido vai ser aceito. Então, eu quero aproveitar essa oportunidade, mais uma vez, os 5 minutos, já está quase que falta 2 minutinhos só, né? Mandar um beijo para minha mãe, já que estamos falando da mãe e de pai, né? Quero agradecer a minha mãe pela força, pelo carinho que ela sempre me deu. Aquela lá é eleitora fiel, hein? Briga, hein? A minha esposa Luzia, meu filho Nicolas, meu filho William. Aproveitar e agradecer toda a minha família e a população da minha região que sempre me parabeniza pelo trabalho que eu venho realizando na Vila São Luís, Recanto Azul e Vila Sorocabana, né? A vereadora Rose. O Yellow sempre me cobra, que eu moro na Vila Sorocabana. Então, quero agradecer à população por mais essa oportunidade. Vocês podem ficar tranquilos, viu? Com o meu voto aí. Um abraço para você, querida. Prazer em vê-la, viu? Um beijo no coração de todos. Próximo vereador inscrito, vereadora Jamila. Tem 15 minutos. Alessandro. Boa noite, boa noite. Boa noite a todos os presentes. Boa noite à mesa, aos colegas vereadores e a todos que nos assistem pelos meios de comunicação. Última sessão do ano de 2019. Eu quero falar das coisas boas que aconteceram e que eu pude solicitar e vi acontecer e agradecer a todos os colegas vereadores, porque a maioria dos meus requerimentos dividimos com colegas vereadores. Por exemplo, quando solicitamos ao prefeito Pardini que encaminhasse, solicitando que Botucatu participasse da escolha da escola cívico-militar para nós. Veio conosco, vieram conosco o vereador Sargento Laudo e o vereador Kula. O prefeito Pardini acatou. Estivemos na escola que, caso seja escolhida, e apresentamos todos os elementos para que os pais tivessem conhecimento de como seria regida uma escola cívico-militar. E houve votação, e por uma maioria absoluta, 83% dos pais aceitaram. Isso nos deram muita satisfação, não é mesmo, Sargento Laudo e vereador Kula? Eu vi acontecer também a reinauguração do Largo São José. Anseio que eu já tinha desde 2017, pedindo ao prefeito Pardini, e vi concretizado esse sonho. Ficou muito bonito o Largo São José. Depois, o requerimento onde pedi para o Largo São José e todas as praças demais revitalizadas que fossem colocados bebedouro para cães. No Largo São José foi colocado. Infelizmente, em menos de uma semana, foi destruído. Uma pena. Também fizemos e dividimos com a vereadora Alessandra. Procuramos o Pardini e é um sonho, desde o meu início aqui, é poder fazer o reparo e manutenção dos paralelepípedos lá da rua Doutor Costa Leite. Para isso, é necessária a aprovação do CONDEFAT, que é o Conselho de Defesa do Patrimônio Histórico, Artístico e Turístico do Estado. E estamos labutando para conseguirmos isso. Se Deus quiser, conseguiremos. O que eu peço com frequência também é uma fiscalização efetiva das calçadas de todas as ruas da nossa cidade. É preciso que haja fiscalização. Hoje foi pedido mais fiscais. Porque as nossas calçadas estão várias, muitas, em estado deplorável. E as coisas pequenas que a gente pede e ver o que acontecem. Faixa elevada,
para a travessia de pedestres com mais seguridade. Gabião, por exemplo, agora no Parque Linear, vai ser contemplado o gabião aqui na Marechal Deodoro para conter a erosão. O projeto pronto da revitalização do camelódromo. Nós pedimos também ao Pardini, demos sugestão, que nos próximos empreendimentos imobiliários, os empreendedores deem como contrapartida, assim como já fizeram postos de saúde, escolas, possam construir um residencial para idosos de baixa renda. E hoje apresentamos uma moção de congratulações para Gilberto Luiz Galdino e Mari Vieira, pela dedicação e empenho na luta contra as drogas através do Grupo Reage Botucatu, que esse grupo está realizando excelentes trabalhos nas comunidades, nos bairros, contribuindo de maneira efetiva pela saúde e bem-estar da nossa população. Tudo isso contra as drogas. Eu quero dizer que é a minha primeira legislatura. Pela primeira vez estou participando da Câmara Municipal. E com orgulho eu digo que nós, vereadores, trabalhamos em parceria para o bem da nossa cidade. Estou aprendendo muito com os colegas que de pronto me ensinam quando eu procuro o caminho para encontrar uma solução. E hoje quero agradecer aos colegas, a todos os funcionários da Câmara, a nossa querida diretora Silmara, e quero desejar a toda a população um Feliz Natal e que em 2020 possamos trabalhar mais por Botucatu. Quero agradecer a minha família por me entender quase uma grande ausência dentro de casa, para poder estar aqui dividindo e podendo ajudar a nossa cidade e com os demais vereadores na luta por melhores dias da nossa cidade. Agradecer ao nosso prefeito e todo o poder executivo que auxiliam-no na, como se diz, na organização e no atendimento dos nossos pedidos. Uma boa noite a todos e um bom final de ano. E até 2020, se Deus quiser. Próximo vereador inscrito, vereador Isaías Colina. Obrigado, senhor presidente. Boa noite novamente aos colegas e ao público presente. Eu não pretendo nem fazer uso do tempo todo que nós fizemos o acordo para que cada um dos vereadores falasse 5 minutos para que a gente pudesse antecipar a pauta. Uma pauta hoje repleta de importantes discussões para a cidade de Botucatu. Eu ouvi atentamente a fala de cada um dos colegas. Quero também aproveitar esse momento para desejar um Feliz Natal para toda a cidade. Ótimas festas, um Feliz Ano Novo. E eu queria aqui, senhor presidente, aproveitar esse espaço para a minha reflexão de Ano Novo, porque eu queria dividir nessa tribuna aqui, é que talvez essa casa, senhor presidente, precise criar a consciência daquilo que representa para a cidade de Botucatu. Eu acho que o recado que a urna deu na última eleição, ele foi muito grande e foi muito contundente, com todos os seus resultados, e acho que essa casa, ela é de fato a locomotiva política da cidade. E eu desejo, a minha reflexão de Ano Novo, é que cada um dos senhores vereadores, a gente possa ter um pouco mais de resiliência, a gente possa ter um pouco mais de compreensão uns com os outros aqui dentro desse plenário, que a gente possa entender que o ano que vem é um ano onde a temperatura estará muito elevada, muitas discussões por conta do período eleitoral, e talvez nós aqui que vamos dar o norte disso, dessa discussão de como ela vai acontecer na cidade, a gente possa, quem sabe, se alfinetar menos, a gente possa discutir um pouco mais a questão meritória, respeitar um pouco mais a posição do outro colega vereador. Eu acho que a grande dificuldade, o grande aprendizado de ser parlamentar aqui, senhor presidente, é a gente aprender a submeter a nossa vontade. Cada um de nós aqui, em especial os senhores vereadores, a hora que a gente apresenta um requerimento, um projeto de lei,
um pedido simples que seja, nós estamos sujeitos a outras 10 diferentes opiniões. E eu acho importante a gente ter esse respeito institucional, e acho que a sociedade vai cobrar da gente isso em especial no ano que vem, para que a gente possa ter um ano pacífico aqui dentro dessa casa, discutindo projetos, cada um respeitando a opinião do outro. A gente não é obrigado a concordar, ao contrário, acho que nem é bom para a cidade que a gente fique aqui dando 11 posições iguais, mas eu acho que é importante que a gente respeite a posição um do outro aqui dentro, para que a sociedade lá fora possa avaliar a conduta de cada um de nós e tomar a sua decisão na hora de fazer, de dar o seu voto. Então, é essa a minha reflexão de fim de ano. Acho importante essa fala, né, nessa minha última oportunidade de grande expediente neste ano, para que, quem sabe, no ano que vem, a gente possa ter as discussões aqui nesta casa mais reservadas ao mérito, que eu acho que é isso que importa para a sociedade. É esse o meu recado, senhor presidente. Muito obrigado e uma boa noite a todos. Um feliz Natal, abençoado a todo mundo e um bom ano novo. Próximo vereador inscrito, presidente desta casa, vereador Carreira. Quero iniciar minha fala agradecendo a Deus, em primeiro lugar, por um ano parlamentar tranquilo no que tange à parte política da nossa Câmara Municipal. Com algumas divergências, mas realmente com tranquilidade, soubemos resolver e discernir. Quero agradecer, como presidente da casa, todos os vereadores que colaboraram nos pareceres, nas comissões, no atendimento. Quero cumprimentar toda a galeria aqui presente. Gostaria que todas as sessões fossem uma galeria repleta, recheada de pessoas que realmente fazem a diferença no dia a dia da nossa cidade, nossos telespectadores, nossos internautas. Quero também me dirigir aos nossos assessores. Dois assessores que fazem um trabalho maravilhoso, assessorando os vereadores, Dr. Neto Batista, Dr. Ezio Fusco, nosso procurador dessa casa, Dr. Paulo Corade, sempre disposto, compreendendo as necessidades da população, às vezes deixando um momento de lazer para vir aqui nesta casa aparecer. Esta presidência compreende o comprometimento do senhor, assim como os demais assessores, os nossos funcionários. Se tivemos conquista, e não foram poucas, graças à determinação de todos os servidores dessa casa, em especial a direção da casa. Meus companheiros vereadores, falo e reconheço. Ouvi o meu antecessor, o ex-presidente, falar que realmente teremos um ano acalorado, 2020. Mas tenho a certeza que o discernimento, a compreensão de cada um dos parlamentares, respeitando o projeto político de cada um, vai levar a uma Câmara à altura da cidade de Botucatu, como tem vindo até este momento. Então, não vou me alongar, quero desejar a todas as famílias do Botucatuense, indistintamente, um Natal santo, um Natal que realmente, Natal significa luz, que esta luz prospere o ano de 2020 inteiro. Que realmente, enquanto existir um nosso irmão ainda não contemplado na plenitude, é dever do homem público e muito mais de nós cristãos estendendo uma mão solidária, uma mão fraterna, uma mão amiga. Então, que o ano de 2020 seja ainda melhor do que 2019. Não poderia deixar de falar do meu prefeito, nosso prefeito, Mário Eduardo Pardini, um prefeito cristão, um prefeito comprometido com a população de Botucatu, um prefeito que realmente tem norte para essa cidade, sabe onde quer levar essa cidade.
entendo que, analisando o projeto do prefeito Pardini, dessa legislatura, não tive dúvida que foi um dos melhores. E estamos dando a sustentação nessa casa para os bons projetos, os projetos que realmente contemplem a nossa população. Quero encerrar minhas palavras dizendo que não seria ninguém no atendimento diário aqui no gabinete, que agora estou presidente. Passei de 495 atendimentos, mas tudo com aval e com auxílio dos funcionários dessa casa. Se não fosse os funcionários, nada disso teria feito. Sozinho, não seria ninguém. Realmente, meus 6 mandatos, que eu exerço no 6º mandato, e na 4ª vez que me recai a responsabilidade de presidir honrosamente essa Casa de Leis, é porque eu tive a mão amiga de todos os funcionários, de todos os assessores, e nessa legislatura do nosso queridíssimo procurador jurídico, Dr. Paulo Corradi. Então, que Deus continue iluminando a cada um de nós, em especial os funcionários e toda a população de Botucatu. Muito obrigado. Encerrado o grande expediente, passaremos para a ordem do dia. Solicito à senhora secretária que proceda a chamada do senhor vereador. Vereadora Belardo. Presente. Vereadora Alessandra Lucchesi. Presente. Vereador Carlos Trigo. Presente. Vereador Carreira. Presente. Vereador Kula. Presente. Vereador Isaías Colino. Presente. Vereadora Jamila. Presente. Vereador Sargento Laudo. Presente. Vereador Paulo Renato. Presente. Vereador Zé Fernandes. Presente. Vereadora Rosiela. Presente. Com a totalidade dos senhores vereadores presentes, havendo o número regimental, está instalada a ordem do dia. Primeiro... De ordem, senhor presidente. Tem a palavra pela ordem, vereador Sargento Laudo. Senhor presidente, eu gostaria de solicitar de vossa senhoria a inversão da pauta com base no artigo 135, parágrafo 2º, concomitante com o artigo 140 do projeto de lei 81, a inversão para que votássemos primeiramente o projeto número 81. É regimental o pedido de Vossa Excelência, vou colocar a apreciação do plenário. Senhores vereadores que forem favoráveis à inversão da pauta solicitada pelo nobre vereador do projeto 81/2019, permaneçam como estão. Está invertida a pauta. O primeiro projeto a ser apreciado é o projeto 081/2019, de iniciativa do vereador Sargento Laudo. Questão de ordem, presidente. Tem a palavra pela ordem do vereador Paulo Renato. Gostaria de solicitar, Vossa Excelência, o adiamento do projeto por 6 sessões, tendo em vista, e passo a justificar... Eu pediria a respeito do parlamentar, com o vereador, por gentileza. E passo a justificar a partir desse momento, tendo em vista que nós precisamos... pelo menos ampliar essa discussão e, mais do que isso, ter um parecer do Executivo, que vai ser responsabilizado por essa fiscalização, né, de ter um parecer da Prefeitura, do Executivo, de como será feita essa fiscalização. Tendo em vista que, na grande maioria das cidades onde essa lei foi aprovada, ela se tornou sem efeito ou com efeito nulo, tendo em vista que não tem a capacidade de fiscalização. Eu acho que nós precisamos ampliar essa discussão através... de audiência pública e mais do que isso, presidente, eu acho que a gente pode trabalhar numa conscientização e até solicitar, mais do que isso, solicitar ao prefeito se vai haver essa possibilidade de uma fiscalização real, senão nós vamos estar, de alguma forma, iludindo a população, não é só por isso. Vou colocar a apreciação do plenário. Então, de ordem, senhor presidente. Senhor presidente, com base no artigo 215... Não, vereador, eu tenho ação de ordem primária, tem que pôr em votação o pedido de adiamento por 6 sessões do vereador Paulo Renato. Senhor presidente, o senhor vai colocar em votação, eu estou pedindo questão de ordem pelo artigo 215, sou eu líder da bancada do PP, tenho 3 minutos para falar. Eu suspendo a sessão por 5 minutos para consultar a assessoria jurídica.
senhor tem 3 minutos para encaminhar a votação contrária, o adiamento. Senhor presidente, agradeço vossa senhoria respeitar o regulamento desta casa. Primeiramente, eu gostaria de dirigir a palavra para o público presente, que eles não podem se manifestar, o vereador tem o direito dele de fazer o pedido de adiamento de vistas, só para o público entender, mas eu não posso deixar de comunicar com os senhores vereadores que, como líder da bancada do PP, eu quero encaminhar essa votação para que os senhores tenham a consciência do que estão fazendo nesta noite. Os senhores vão votar, cada um dos senhores vão votar pelo adiamento ou não adiamento. Eu solicito a cada um dos senhores que votem o não adiamento do projeto. O não adiamento do projeto quer dizer o seguinte, o projeto de lei, ele passa pela Câmara Municipal e o prefeito, se ele achar que não tem condições de executar, ele veta o projeto. Nós temos que fazer hoje, na noite de hoje, já pedi a inversão para que vote o projeto 81, com respeito ao público que está aqui, eu solicito para os senhores vereadores que votem contra o pedido de adiamento do vereador Paulo Renato nesta noite. Depois eu vou pedir também a votação de cada um, para que a gente mostre para a população quem é a favor e quem é contra a soltura de fogos de artifícios no município de Botucatu. Solicito, vereador Abelardo, que vote contra. Solicito a vereadora Rose, que vote contra. Solicito a vereadora Alessandra, que vote contra. Solicito... O senhor tem que falar pela bancada só, vereador. O senhor não pode votar outra bancada... nesse pedido de ordem. Eu agradeço a advertência de vossa senhoria, então eu solicito para que todos os senhores vereadores votem contra o adiamento do projeto, porque em outros municípios o projeto já foi votado, e eu já disse nessa tribuna, eu não posso comparar o projeto da cidade de Botucatu, que foi construído com o projeto de outro município. O prefeito municipal de Botucatu, ele tem por obrigação ou vetar ou sancionar a lei que é do nosso projeto. Não temos que ir lá pedir benção para o prefeito se pode ou não pode. Nós temos que encaminhar o projeto e ele faz da maneira que ele achar melhor. Então, eu solicito que votem contra o adiamento do projeto. Muito obrigado a todos, uma boa noite. Questão de ordem, presidente. Tem a palavra o vereador Paulo Renato. Só verificar a vossa excelência se posso dar encaminhamento de bancada. Não, agora, não, vereador, inclusive foi concedido ao vereador Sargento Laudo, mas não pode. O parágrafo 10º do artigo 204 fala assim, os requerimentos de adiamento não comportarão encaminhamento de votação nem declaração de voto. Então, eu cometi uma falha regimental. Senhor Jorge, presidente. Tempo pela ordem, vereador Daís Colina. Senhor presidente, eu entendo que Vossa Excelência está se penitenciando pelo erro, mas eu acho que a gente tem que dar equidade na mesma sessão ao mesmo caso. Se o vereador Sargento Laudo, fora do regimento, pôde encaminhar a sua votação, nada mais justo que o vereador Paulo Renato tenha o mesmo direito, ainda que o regimento assim não faça previsão. Questão de ordem, senhor presidente. Como tem a palavra para o vereador Paulo Renato. Presidente, se assim permitir, serei extremamente Senhor presidente, então vai cometer breve. 2 erros numa sessão só? Porque cometemos, senhor, concessão iguais, vereador. Está assegurada a palavra. Presidente, na verdade, o encaminhamento, e tenho certeza que os vereadores aqui, nenhum é contra esse projeto ou qualquer outro projeto. O que nós estamos encaminhando aqui é o adiamento do projeto para o melhor estudo em conjunto e muito mais amplo com o Executivo. Eu acho que essa Câmara ela tem se alinhado muito bem com o Executivo e por isso que a cidade tem tido resultados importantes. Então, é para isso que nós estamos fazendo. É o adiamento do projeto e não teve ninguém aqui que falou que é contra o projeto. Apenas o adiamento para melhor discussão e aprimorar esse projeto. Agradeço. Colocar em votação o pedido de adiamento... Questão de ordem. Também gostaria também de... vereador... Não, mas peraí, se abriu para todo mundo, é todo mundo. Tem a palavra pela ordem, vereador Belato. Só para também salientar aí, eu já fui claro em relação ao meu voto, sou favorável, certo? Mas esse aí eu quero deixar claro, que é o seguinte, dificilmente também o prefeito iria sancionar para esse final de ano. Dificilmente. Outro fato,
Nós vimos aí esse projeto de lei em outras cidades também, que foi aprovado e foi dado inconstitucional, você entendeu? Então, mesmo sendo após, votarei sim a favor, não querer jogar os vereadores contra a população, que isso aí é uma coisa até feia, né? O fato de adiar não significa ser contra. Eu já falei que eu sou a favor, mas aqui, muita gente está achando que vai filmar, fotografar a pessoa e vai ser punido. Não vai, não existe. E qual a cidade que nós temos que ver também, que teve, mesmo eu votando a favor, que depois vão ver que eu estou certo com o tempo, qual pessoa e qual cidade teve multa e a pessoa pagou? Nenhuma. Nenhuma, não existe. Então, mesmo a gente votando a favor, é um projeto de lei morto. Nós vamos votar? Vamos. A maioria quer? Vamos votar, a gente está para obedecer. Então, de adiar 3, 4, 10, não vai mudar em nada. Dificilmente vai ser para agora. Se alguém está na ilusão que o Pardini ia sancionar para agora, esqueça, não vai. Entendeu? Então, porque é um projeto muito complexo, não adianta tentar jogar a população, não ia soltar agora esse ano, mentira, é mentira, vamos parar com isso, gente, achar que vai agora, final de ano, quem comprou não vai soltar, é mentira. Então, só para esclarecer isso aí. Está em votação o pedido de adiamento do vereador Paulo Renato por 6 sessões, os vereadores que foram favoráveis permanecem como estão. Está adiado com o voto contrário do vereador Sargento Aldo, Carlos Trigo e vereadora Rosiello. Sendo regimental, gostaria que... Matéria voltará em pauta no dia 9 de março. De ordem, senhor presidente. Tem a palavra pela ordem do vereador Sargento Aldo. Por favor, verificação nominal da votação. É regimental, presidente, excelente. Quem for favorável, diga sim. Quem for contrário, diga não. Vereadora Belardo. A favor, para não iludir a população. Vereadora Alessandra. Favorável. Vereador Carlos Trigo. Contrário, adiamento. Vereador Kula. Favorável, adiamento. Vereador Isaías. Sim. Vereadora Jamila. Sim, favorável. Vereador Sargento Laudo. Contrário ao adiamento do projeto 81. Vereador Paulo Renato. Favorável, adiamento. Vereador Zé Fernandes. Vereadora Rosiello. Contrário ao adiamento, para que o projeto pudesse ser votado hoje. Com 7 votos favoráveis ao adiamento, 3 votos contrários, está adiado. Vota no dia 9 de março a matéria em questão. Questão de ordem, senhor presidente. Tem a palavra pela ordem, vereadora Alessandra Luqueta. Se for regimental, gostaria de justificar meu voto. Muito obrigada. Não pode? Acabei de ler o artigo, nós cometemos um equívoco dando ao nobre vereador autor. Próximo projeto, projeto de lei número 13/2019, da iniciativa da Prefeitura Municipal, que dispõe sobre a alteração do PPA 2018-2021 e da LDO 2020, objetivando a unificação das secretarias, comunicação, participação popular, desenvolvimento econômico, relações institucionais e a criação da Procuradoria-Geral do Município. Está em discussão a matéria. Nenhum senhor vereador querendo fazer uso da palavra, vou colocar em votação. Está em votação. Senhores vereadores, foram favoráveis pela comissão. Está aprovado pela unanimidade, senhores vereadores. Segundo projeto. Questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem, senhor presidente. Vou colocar em votação a mensagem. Ah, sim. Do prefeito municipal, pedido de vista solicitado pela vereadora Rosiello. Está em votação a mensagem. Está em votação a mensagem. Qual... Não, está em votação a mensagem. Vereador, se estiver de acordo. Os senhores vereadores foram favoráveis com a mensagem e permaneçam como estão. Está aprovado o projeto e mensagem. Segundo projeto. Projeto de lei de iniciativa do prefeito municipal que dispõe sobre a alteração da lei 6.117/2019. Que estima a receita e fixa a despesa do município para o exercício 2020,
Discussão e votação única. Quórum maioria absoluta. Pedido de vista solicitado pelo vereador Isaías Colino. Está em discussão a matéria. Nenhum dos senhores vereadores querendo fazer uso da palavra está em votação. Senhores vereadores que forem favoráveis, permaneçam na comissão. Está aprovado. Terceiro projeto. Projeto de lei complementar 014/2019. Iniciativa Prefeito Municipal que cria a Procuradoria-Geral do Município e altera o dispositivo da Lei Complementar 912/2013, que dispõe sobre a organização administrativa do Poder Executivo. Discussão e votação única. Quórum maioria absoluta. Pedido de vista solicitado pelo vereador Isaías Colino. Está em discussão a matéria. Peço a palavra, senhor presidente. Tem a palavra o novo vereador Isaías Colino por 15 minutos. Cadê o projeto? Boa noite de novo aos colegas vereadores, ao público presente, a todas as pessoas que nos acompanham através da internet. Senhor presidente, eu gostaria de fazer algumas considerações, né, relativas a esse projeto de lei. Acho que é um projeto importante, né, para a nossa cidade, apesar de que, na perspectiva deste vereador, ele poderia ter vindo de uma outra forma. Como assim, senhor presidente? O mesmo projeto, para que as pessoas que nos acompanham pela internet possam entender, ele cria a Procuradoria-Geral do Município e também ele altera a nossa disposição das secretarias municipais, propondo algumas supressões. Então, eu vou tratar esses dois pontos de maneira separada, para que vocês possam entender depois a maneira que pretendo votar esse projeto. Com relação à criação da Procuradoria, senhor presidente, eu quero cumprimentar a gestão, quero cumprimentar o governo, porque acho que, de fato, o Brasil caminha para isso. Acho que é um instrumento importantíssimo para a cidade, para que as administrações possam passar pela cidade, mas o corpo jurídico possa continuar coeso, independente, fazendo uma forma de controle interno do próprio Poder Executivo, controle esse que, de maneira externa, também é realizado pelo Poder Legislativo. Na minha opinião, né, todas as incumbências que, através do projeto de lei, são dadas à Procuradoria-Geral do Município, elas fortalecem, de uma maneira geral, o município de maneira institucional. E acho que é muito bom que a gente possa fazer a criação da Procuradoria. Acho que dentro de muito em breve, nenhuma cidade mais vai se furtar de ter uma Procuradoria. Todo município do Brasil vai ter uma Procuradoria Geral. Tanto é verdade, senhor presidente, que tramita no Congresso Nacional uma PEC, né, instituindo de direito a carreira jurídica no município, né, essa carreira que de fato já é instituída e até reconhecida pela Justiça, mas através da PEC que pode ser colocada em votação a qualquer tempo do município, a gente percebe que a criação da Procuradoria-Geral aqui de Botucatu, ela caminha de maneira junto, concomitante a isso que o Congresso Nacional pode vir a deliberar. Eu, inclusive, senhor presidente, coloquei isso no meu parecer da Comissão de Constituição e Justiça, fazendo essas considerações, porque entendo a importância da criação da Procuradoria. A PEC, a que eu me refiro, ela é a 17/2012, né, que tramita lá no Senado, uma vez que na Câmara dos Deputados um projeto semelhante a esse já foi aprovado. Então fica aqui o meu apoio e o meu interesse em votar favorável ao projeto referente à criação da Procuradoria-Geral. E aí, senhor presidente, a gente vem para a segunda parte da minha fala, que é referente às fusões das secretarias, do jeito que ela se propõe, com a extinção da Secretaria de Comunicação, com as suas funções sendo encampadas pela Secretaria de Participação Popular.
a extinção da Secretaria de Negócios Jurídicos, que na minha opinião, talvez não no atual formato, mas era importantíssima que ela continuasse a existir no nosso município, não uma Secretaria de Negócios Jurídicos hierarquicamente superior à Procuradoria. Não é isso que proponho, não é isso que entendo que seria importante para Botucatu, mas sim a manutenção de uma Secretaria de Negócios Jurídicos para que o prefeito possa se assessorar a respeito das questões, possa definir estratégias, né, jurídicas que possam envolver legislação para então acionar a Procuradoria em ações efetivas. Então, sou contrário à extinção da Secretaria de Negócios Jurídicos, inclusive advogado que sou, entendo que esse é um cargo super importante. Sou contrário à extinção da Secretaria de Desenvolvimento Econômico de Geração de Trabalho, Emprego e Renda, que vai ser incorporada pela Secretaria de Relações Institucionais, porque entendo que o emprego ele é importantíssimo e fundamental para a nossa cidade, que atravessa um momento diferente, com a criação de diversas novas casas populares, com a gente percebe que Botucatu se desenvolve, e uma secretaria específica para geração de emprego e renda, sob a minha perspectiva, é importante. A gente nota, por exemplo, que Botucatu não participa das grandes feiras do trabalho e emprego do Estado de São Paulo, geração de emprego e renda, e acho que extinguindo essa secretaria, a gente acaba ceifando ainda mais, porque, na minha opinião, um dos problemas dessa gestão é a questão da geração de emprego e geração de ações que fomentem renda. Então, sou contrário à extinção dessa secretaria. Com relação à Secretaria de Comunicação, senhor presidente, eu acho que extinguir uma secretaria tão importante em um momento onde a transparência das ações públicas ela está tão em voga pela sociedade é um erro, e é um erro que talvez Botucatu não precisasse passar por isso. Entretanto, né, como o projeto ele veio de uma forma só, o mesmo projeto de lei, ele cria a Procuradoria e ele faz a extinção dessas demais secretarias, eu não tenho alternativa, senhor presidente. Eu preciso votar sim ou não com relação ao projeto. Então, votarei favorável ao projeto, porque entendo que a criação da Procuradoria ela está acima dessa minha posição contrária à supressão dessas outras secretarias. Vou fazer o pedido de destaque, e já gostaria de fazê-lo daqui da tribuna, senhor presidente. Eu gostaria de votar em separado os artigos 29 a 39, que são os artigos da lei que não se referem à criação da Procuradoria, são os artigos que se referem à junção dessas outras secretarias, para que eu possa votar em separado. Se, eventualmente, o plenário entender por votar contrário ao meu destaque, o meu voto será favorável ao projeto e já fica aqui de antemão justificado do porquê, apesar de ser contra parte desse projeto, eu vou votar a favor. É isso que eu queria contribuir para hoje, senhor presidente. Muito obrigado e uma boa noite a todos. Continue discussão a matéria. Presidente, peço a palavra e já solicito para falar. Tem a palavra o vereador Paulo Renato. Também quero compartilhar da fala do vereador Isaías, da importância da criação da Procuradoria para o município. Eu acho que nós teremos uma base jurídica constante, isso é extremamente importante, transparente, tendo ali servidores de carreira. E na minha fala era mais para cumprimentar e também tecer méritos aqui aos procuradores que se fazem presente, que trabalharam bastante para que tudo isso acontecesse. Certamente, eles foram fundamentais para que a gente pudesse chegar nesse momento. Então, deixo aqui o meu cumprimento aos procuradores do município que trabalharam para que a gente chegasse nesse estágio. Era só isso, presidente. Continua a discussão a matéria. Peço a palavra, senhor presidente. Gostaria a palavra, de vereador Sargento Laudo. Solicitar para falar daqui da bancada. Está autorizado. Senhor presidente, quero cumprimentar a todos os senhores procuradores presentes nesta casa. Eu vou tecer uma pequena leitura aqui do que é a Procuradoria, porque as pessoas, de repente, que estão nos seus lares, ouvem falar Procuradoria e não têm conhecimento. Então, a Procuradoria Geral do município tem a atribuição de coordenar, controlar e delinear
orientação jurídica a ser seguida pelo Executivo, desenvolver atividades de consultoria, assessoramento jurídico, representar o município judicialmente e extrajudicialmente, recebendo as citações, intimações e notificações. Procuradoria-Geral do município é uma instituição permanente, essencial ao exercício da função administrativa e da atuação da defesa judicial do município. Tamanha responsabilidade, o procurador-geral do município, seu presidente, na falta do prefeito, na falta do vice-prefeito e na falta do presidente da Câmara, é ele que assume a prefeitura. Então, tamanha responsabilidade é do procurador que será escolhido pelo nosso prefeito. Quanto às demais alterações de secretarias, eu tenho que concordar com o prefeito Pardini. O prefeito Pardini, desde o momento que assumiu, ele faz contenção de gastos no município. E para ter contenção de gastos, precisa fazer um ajuste administrativo da Prefeitura Municipal de Botucatu. A minha fala se encerra aqui, quero agradecer a todos, uma boa noite. Continua a discussão a matéria. Senhor presidente. Tem a palavra pela ordem do vereador José Fernandes. Gostaria de pedir 15 minutos de suspensão do trabalho para a base. Que é regimental, presidente, excelência, colocar a apreciação do plenário. Senhor vereador, se for favorável, 15 minutos, perguntas como estão. Está suspenso por 15 minutos. Questão de ordem, senhor presidente. Tem a palavra pela ordem, vereador José Fernando. Ah, não, tem, está suspenso o tempo. Não, eu só gostaria de desistir só do tempo que eu pedi. Tá bom. Reaberto o trabalho, vamos colocar em votação
o pedido de destaque do nobre vereador Zé Escolino do artigo 29 ao 39. Quem for infavorável, permanece como estão. Está aprovado, está rejeitado o destaque de Vossa Excelência. Está em votação o projeto. Salve mensagem. Questão de ordem, presidente. Tem a palavra pela ordem, vereadora Rosiane. O senhor não deu a quantidade de votação que foram a favor ou contra o destaque do vereador? É para votação nominal, a senhora quer? Não, não. Questão de ordem, senhor presidente. Três votos favoráveis. Questão de ordem, senhor. Tem a palavra pela ordem, vereador Carlos Trigo. Eu solicito a verificação nominal para que eu possa saber a votação. É regimental o pedido de Vossa Excelência. Quem for contrário, destaque, diga não. Quem for favorável, diga sim. Abelardo. Vereador Abelardo. Contrário. Vereador Alessandra Luquezzi. Contrário ao destaque. Vereador Carlos Trigo. Sim. Vereador Kula. Não. Vereador Isaías. Sim. Vereadora Jamila. Sim. Não, perdão. Sou contrária ao destaque. Vereador Sargento Laudo. Contrário. Vereador Paulo Renato. Contrário. Vereador Zé Fernandes. Contrário. Vereadora Rosiel. Favorável ao destaque do vereador. Não contra o destaque. 7. Favorável. 3. Está em votação o projeto. Senhores vereadores, forem favoráveis, permaneçam como estão. Está aprovado o projeto por unanimidade, senhores vereadores. Quarto projeto. Prédio de Lei 85, de iniciativa do prefeito municipal, que dispõe sobre a instituição do Fundo do Trabalho do município de Botucatu e da outras providências. Votação única com mensagem. Está em discussão o projeto e mensagem. Tem as palavras, senhor presidente. Tem a palavra do vereador Isaías Colino. 15 minutos. Mais uma vez, boa noite. Eu quero rapidamente fazer algumas considerações referentes ao projeto 85 de 2019, de iniciativa do senhor prefeito municipal, onde fica, a partir da aprovação, instituído o Fundo do Trabalho do município de Botucatu para atendimento do disposto da lei, do artigo 12 da Lei 13.667 de 2018. Eu acho importante, senhor presidente, a gente explicar para a população, né, do que se refere a esse projeto, porque ele é uma forma de que o município busca atender aquilo que o governo federal propõe, para que a gente possa utilizar de recursos para ações específicas, né, para financiamento do Sistema Nacional do Emprego, organização, criação, implementação, manutenção e modernização da gestão da rede. É importante a gente colocar tudo isso, porque além dessa criação que visa habilitar o trabalhador à percepção de seguro-desemprego, intermediar o aproveitamento de mão de obra, cadastrar os trabalhadores desempregados em sistema informatizado acessível, prestar apoio à certificação profissional, promover a orientação e a qualificação profissional, prestar assistência a trabalhadores resgatados de situação análoga à de escravo e fomentar o empreendedorismo. Obviamente, essas ações são muito importantes e, através desse projeto ser aprovado, o município fica autorizado a buscar governos do Fundo Nacional do Emprego para que a gente possa fomentar essas ações. Na minha fala aqui do projeto anterior, eu disse que entendo que um dos problemas dessa gestão é a questão da geração de emprego e de renda, e acho que essa ação contribui para isso, e é importante a gente fazer justiça nessa tribuna e também trazer informação para a população. Só que esse projeto, senhor presidente, ele não cria simplesmente o fundo, ele também cria o Conselho do Trabalho, Emprego e Renda do município de Botucatu, que é, na verdade, a transformação da Comissão Municipal de Emprego, que existe desde o ano de 96, a um conselho tripartite. Como assim tripartite? Ele vai ser composto por membros do governo, por membros dos empregadores e membros dos empregados. Eu questionei o governo, durante a tramitação desse projeto, do porquê
na criação desse conselho, a gente não fez a reserva de assento para determinadas entidades. Como assim a gente não fez a reserva? Por exemplo, se a gente vai tratar de um órgão de cria emprego em Botucatu, nós poderíamos convidar a CIESP para ter um assento garantido, a um exemplo. Se nós poderíamos também destinar um assento ao Sindicato dos Comerciantes ali, do Sincomércio, presidido pela Fátima Baldini, a um exemplo. E da mesma forma, para os empregadores. A justificativa do governo para que isso não existisse nesse projeto, eu até tive um desejo inicial de emendar o projeto nesse sentido, foi que não gostaria de fazer essa denominação direta, essa reserva de vaga para nenhuma entidade, para que o processo pudesse ser mais participativo. Essa não é a prática que essa casa vem adotando na criação de outros conselhos. Então, eu entendi que, em não emendar esse projeto nessa oportunidade, deixar do jeito que está proposto aqui, a partir do artigo 6º, para que a gente possa acompanhar de perto aqui no Legislativo como vai ser montado esse conselho, porque esse conselho é importantíssimo, porque sem esse conselho, o fundo que nós estamos criando não poderá ser acessado. Então, eu vou dar um voto de confiança. Vou pedir já desde já, senhor presidente, que o senhor possa nomear uma comissão de vereadores, eu gostaria de presidi-la, para que acompanhe a instituição desse conselho, para que a gente possa verificar e auxiliar na divulgação das ações desse conselho, e se entendermos que desse jeito não funciona, a gente apresenta um novo projeto de lei fazendo as devidas reservas, porque esse conselho vai assumir um papel importantíssimo na cidade de Botucatu a partir da criação do fundo. Acho que era importante trazer essas considerações, senhor presidente, porque é um projeto que desperta muita atenção e que vai ser importante para a cidade. Então, vereadora Alessandra Luquez tem uma parte. Muito obrigada, vereador Isaías. Parabéns pela preocupação nessa constituição de conselhos. Conselhos são realmente órgãos fortalecedores para todas as políticas públicas. Conte comigo também nesse acompanhamento de perto dessa preocupação. Todos os conselhos têm essa grande força, inclusive o conselho que votamos anteriormente, o conselho dos animais, o conselho das mulheres e assim por diante. Que eles continuem trazendo para nós políticas públicas interessantes. Parabéns. Obrigado, vereadora Alessandra Luquez, pela parte. O apoio de Vossa Excelência é muito importante. Acho que o acompanhamento da criação e instituição desse conselho é fundamental para que a gente possa melhorar a questão da geração de emprego aqui na cidade. E o apoio de Vossa Excelência é muito importante. É isso, senhor presidente. Muito obrigado. Boa noite a todos. Continua a discussão a matéria. Nenhum dos senhores vereadores querendo fazer uso da palavra, colocar em votação. Projeto salvo emenda. Salvo mensagem. Está em votação o projeto 85. Senhores vereadores que forem favoráveis, permaneçam como estão. Está aprovado pela unanimidade, senhores vereadores. Está em votação a mensagem. Senhores vereadores que forem favoráveis, permaneçam como estão. Está aprovado o projeto e mensagem. Projeto de lei 89/2019, da iniciativa do prefeito municipal, que altera o artigo 3º da lei 6.017/2018, que dispõe sobre o Conselho Municipal de Segurança Pública e Fundo Municipal de Segurança Pública. Discussão e votação única. Quórum, maioria absoluta. Está a discussão a matéria. Nenhum dos senhores vereadores querendo fazer uso da palavra, colocar em votação. Está em votação. Senhores vereadores que forem favoráveis, permaneçam como estão. Está aprovado pela unanimidade, senhores vereadores. O último projeto da pauta. Projeto 93/2019. Iniciativa do prefeito municipal que altera o dispositivo da lei 5.093. De 2009, que institui o imposto sobre transmissão de bens imóveis inter vivo. Discussão e votação única. Quórum, maioria absoluta. Está a discussão a matéria. Peço a palavra, senhor presidente. Tem a palavra, vereador Zé Escolino, por 15 minutos. Senhor presidente, pretendo ser muito breve. Se o senhor autorizar, eu gostaria de falar da bancada. Está autorizado, vereador. Obrigado, senhor presidente. Senhor presidente, a sessão de hoje, ela demandou por parte dos vereadores um preparo especial, uma sessão com muitos projetos na pauta. E eu acho importante fazer algumas colocações, em especial sobre esse projeto 93. Eu confesso que, apesar de ser advogado, quando li a ementa e a justificativa do projeto, não entendi de fato sobre o que se trata essa questão e até fiquei preocupado se, eventualmente, nós não poderíamos estar aqui aprovando, noite de hoje, algum aumento sobre o ITBI. Então, eu quero aqui agradecer, senhor presidente, a atenção que o secretário Junô me franqueou com relação a esse projeto.
E até para também dar um pouco mais de segurança para os senhores vereadores que vão votar o projeto em poucos instantes, é que nós só estamos fazendo uma adequação à legislação municipal, àquilo que está contido no artigo 33 do Código Tributário Nacional. Essa conduta, né, que está sendo prevista nesse projeto de lei, já é cobrada de fato pela Prefeitura, então não vai existir nenhuma cobrança nova, não é porque a gente está acrescendo na lei que as empresas que também têm sob a sua finalidade promover a locação de imóveis, né, nós estamos acrescendo isso à lei, isso não significa que na data de hoje elas já não façam esse pagamento, isso faz, só que como a lei municipal, que é uma lei antiga, ela não tinha essa complementação que é prevista no artigo 33 do Código Tributário Nacional, existiram alguns questionamentos dos lançamentos tributários que foram feitos pelo município de Botucatu. Então, através desse projeto, o Poder Executivo pretende eliminar qualquer tipo de dúvida e possibilidade de questionamento futuro. Então, para que as pessoas que estão nos acompanhando, qual que é o resumo, senhor presidente? Não tem aumento ou nova alíquota da cobrança de tributos e, por isso, eu já declaro desde já o meu voto favorável ao projeto. Eram esses os esclarecimentos que eu queria trazer. Muito obrigado, boa noite a todos. Antes de colocar em votação, eu queria explicar que hoje à tarde, a pedido dessa mesa, tiveram aqui o César e o Fábio, secretário, dando explicação, e todos os vereadores foram notificados pela secretaria que estaria a reunião presente às 14h30. O novo vereador, com certeza, estaria com outras atividades e não pôde estar presente. Então, juntou, sanou essas dúvidas também, que realmente satisfez o novo vereador. Continua a discussão da matéria. Nenhum dos senhores vereadores querendo fazer uso da palavra colocar em votação. Está em votação. Senhores vereadores, senhores favoráveis, permaneçam como estão. Está aprovado pela unanimidade dos senhores vereadores. Nada mais havendo para ser tratado, declaro encerrada a presente sessão ordinária. Solicito, em ato contínuo, a chamada dos vereadores para a sessão extraordinária. Vereadora Belardo. Presente. Vereadora Alessandra Luquezzi. Presente. Vereador Carlos Trigo. Presente. Vereador Carreira. Presente. Vereador Kula. Presente. Vereador Isaías Colino. Presente. Vereadora Jamila. Presente. Vereador Sargento Laudo. Presente. Vereador Paulo Renato. Presente. Vereador Zé Fernandes. Presente. Vereadora Rosiello. Presente. Com a totalidade dos senhores vereadores presentes, havendo o número regimental, está instalada a ordem do dia da sessão extraordinária. A presidência, no cumprimento de suas atribuições, de acordo com o regimento interno, convocou vossas senhorias para a sessão extraordinária a ser realizada após a sessão ordinária do dia 16 de dezembro de 2019. Primeiro projeto, projeto de lei 94/2019, iniciativa do prefeito municipal, que altera o parágrafo único do artigo 3º da Lei Municipal 6.048/2018, que dispõe sobre a instituição do programa Botucatu em frente e da outras providências. Correlata. Discussão e votação única. Quórum maioria absoluta. Está em discussão a matéria. Nenhum dos senhores vereadores querendo fazer uso da palavra colocar em votação. Está em votação a matéria. Senhores vereadores que forem favoráveis com a mesma permanência como estão. Está aprovada pela unanimidade dos senhores vereadores. Antes de encerrar, queria, nesta noite, encerrando as atividades parlamentares do corrente ano, no período 23 de dezembro a 2 de fevereiro de 2020, estaremos em recesso parlamentar, mas a casa continuará aberta diariamente das 8 às 17 horas. Com o sentimento de gratidão, desejo que o Natal seja abençoado em cada lar botucatuense, e que tenhamos um ano novo ainda melhor. Declaro encerrada a presente sessão extraordinária, desejando uma boa noite a todos e fiquem agora com a mensagem de Natal preparada pela equipe de servidores da Câmara Municipal. Muito obrigado, uma boa noite a todos. Está encerrada a presente sessão.